aqui que vai começar mais um vídeo do Canal Animal. E aí, galera, vai começar mais um vídeo do Canal Animal. Bom dia, bom ano, tudo bom, galerinha? Olha aqui a titia de volta, ó. Tô prontinha pro Canal Animal de novo, nem sei se eu tô me filmando direito. Mas a tia tem uma coisa aqui na mão. Uma caixa de sapato. Não, não é presente de Natal, nem de nada disso. É que o que tem aqui dentro, galera, a gente encontrou no quintal lá dos gatos. E eu trouxe pro lado de cá pra tentar salvar isso aqui. Aliás, escrevam aí o que vocês acham que tem dentro desta caixa de sapato. O que vocês acham, hã? Que a titia vai tentar salvar? Que gatinhos estavam brincando lá, minha Maria Chiquinha lá, ó, ó, ó. Que vocês acham que tem aqui que os gatos estavam brincando e podiam matar de bichinho? Hein? Eu vou abrir, já escreveram? Vamos lá. Pulou! Já foi pro matinho, já só foi se esconder. Era uma rã, uma perereca, um sapo. Que bichinho era esse, gente? Quem sabe me dizer? Agora eu não encontro mais. Ah, tá aqui, ó. Tá vendo? Tá pertinho, inclusive, da estátua de sapinho. Ai, que bonitinho. Bom, esta é a sua nova casa, tá bom, sapinho? Sapinho, ranzinha, perereca, não dá pra ver as perninhas, pra ver se os dedinhos tem bolinha na ponta, se não tem. Já me falaram que quando tem bolinha na ponta é perereca. Não, bolinha na ponta é rã. Ih, confundi tudo, gente. Bom, começando o ano então, salvando um bichinho pra que viva aqui no nosso quintal tranquilinho. Quem sabe vai encontrar a nossa rã grandona, aquela que adora tomar banho de piscina, né, gente? Vamos ver o resto, vamos ver o resto. Daqui a pouco a gente continua e olha que sol lindo. Bom dia, sol! Bom, galerinha, vamos aproveitar aqui, ó, que o seu inspetor Chupeta tá dormindo, porque a gente tem direito a tomar um café da manhã, né? Ó, o que a tia fez, ó. Pão velho, a tia corta em pedacinhos, coloca queijo e orégano. Às vezes não tem queijo, vai com orégano e azeite e sal mesmo. Aí, ó, o forninho já tá quentinho, ligada lá. Dá pra ver o foguinho? Deixa eu ver. Cadê o fogo? Cadê o fogo? Tá lá embaixo. Tá aqui, ó. Aqui. Vamos deixar derreter, porque isso aqui a tia chama de ponça. É pizza de pão. Ponça, bem gostosinho pra gente tomar um cafezinho da manhã. Enquanto assa, eu quero tirar uma satisfação com o seu Chupeta, sabe? Porque esse menino aí é o responsável por aquele sapinho aqui. É, o danadinho do seu Chupeta, todo metido em inspetor, né? Ele simplesmente trouxe o sapo pra este quintal. E o sapinho estava ali, ou perereco, rã, eu não sei, vocês vão me dizer. Aliás, olha quem tá aqui. Oi, Bianca, voltou pra casa, filha? Bianca não, Mingau. A Bianca não voltou, não. E olha quem se aproxima. Ô, seu Chupeta, que história é essa que você estava segurando o sapinho logo ali, hein? Ó, ela tá toda bonitinha, né, Mingau? Ela toda bonitinha. E você agora começa a comer só pra não ter que falar de boca cheia? É? É isso, menino? Ah! Agora a bronca inverteu, né? A mamãe fazendo as coisas tudo direitinho, salvando o bichinho. E você aí trazendo o bichinho da rua. Né? Ô, mãe, ó. Seguinte, eu trouxe aqui porque aqui é o Canal Animal, mãe. E você gosta de bichinhos, então você pode ver, ele não tava machucado, mãe. Ele tava bem cuidado, mesmo porque tem uma rã enorme que frequenta lá a sua piscina. E eu pensei num amiguinho pra ela, entendeu, mãe? É mais por causa disso, eu tava salvando, porque lá na rua um carro pode passar por cima, pode vir cachorro e gatos malvados que atacam de verdade, matam os bichinhos. Mas eu trouxe aqui pra salvar, mãe. Eu trouxe pra salvar. Agora tá lá no Jardim da Troia, né? Perto da piscina, ela tem amiguinha. Então é isso, mãe. Eu tava
voando, fazendo o que você sempre faz. É, você diz que a gente tem sempre que salvar os bichinhos. Minga, sai da minha frente. A estrela sou eu. Bom, é isso, pessoal. A mamãe salvou e eu também salvei. Entendeu? Ganhamos mais um amiguinho. Aliás, vocês podem fazer até o seguinte, ó. Dizer se é rã, se é sapo, se é perereca, se é macho, se é fêmea. E a gente pode dar um nome pra ela, entendeu? E aí temos mais um bichinho. Olha que legal, olha que legal. Muito bom, mãe, muito bom. Vai lá mostrar os outros bichos, ó, galera. Feliz ano novo pra vocês! Bom, vamos dar continuidade porque esse chupeta, gente, é danado. Até quando ele não tem razão, ele tem razão. Dá pra entender mais ou menos assim o que eu quero dizer? Pois é, chupeta danadinho arruma sempre um jeito pra dar uma bronca na mamãe. E tá certo, né? Talvez ele tenha razão mesmo, ele salvou o sapinho. Vamos ver aqui meus outros sapinhos? Hein? Oi, Thor! Oi, Maia! Ai, ó, você quase desliga na cara dos inscritos, Maia. Para, tudo isso é felicidade que acabaram os fogos, filha. É, gente, vocês viram como é que ela ficou escondidinha aqui atrás da poltrona. O tio Fábio teve que vir aqui cuidar dela. Ela tava desesperada, né, Maia? Mas agora, ó, nem tchum. Não tem mais barulho, né? Não tem mais barulho, né? Sabe o que você deveria fazer? Ficar latindo a noite inteira pra esse pessoal aí que fica soltando fogos, fazendo barulho, dando você assustada, não conseguir dormir depois, né? Bom, galerinha, vamos ver então como está o lado de cá. Gente, que sol maravilhoso, que dia! Mas eu vou dizer uma coisa pra vocês, minha cunhada teve que voltar pro trabalho. Ontem, à noite, ela tinha plantão e ela acabou ficando 10 horas na estrada. 10 horas, vocês sabem o que é isso? 10 horas na estrada, numa viagem de 110 quilômetros só. Muito trânsito, galera. E aposto que muitos de vocês pegaram transitão pra voltar pra casa. Eu vejo um bife de pelúcia. Estou vendo um bife de pelúcia pegando uma sombrinha, é? É? E um Thor comendo minha mão. Ô, Thor! Ei, você já não comeu sua ração não, menino? Hein? Vamos ver, deixa eu ver meu cacho de uva como tá. A única uva do cacho... Do cacho não. Da barreira. Tá grande, hein, galerinha? Tá ficando grande. Cadê o resto dos bichinhos? Tô vendo um mexerica na porta do quarto do Fábio. Provavelmente em breve, Fábio vai dar ração pros gatos. Não vejo mais nenhum gato por cima, porque o Fábio ainda não apareceu. A qualquer momento ele aparece. Vamos ver então, Dona Mili dormiu com o rei, hein? Eita, tem 3 ovinhos! Ela tá botando ovinho tudo juntinho. E você tá chocando aqui, menina? É? Você tá ficando aqui, mas os ovinhos estão lá? Que coisa, hein? Os porquinhos da Índia estão lá no fundo, gente. Lá no fundo, pegando uma sombrinha. É, vai cantar, rei? Canta aí. Canta aí. Olha, eu tô vendo um mandarim fêmea dentro do ninho. Peraí, cadê? Qual foi o ninho que eu vi? O que você tá rindo? Eita, tá rolando treta aqui. Tá rolando treta. Maia, você tá olhando pro quarto do Fábio, mas tá latindo pro mexerica, não? Pegando a orelha do Thor, dando patada. Mexerica se mandou. E esses dois estão no brinca-brinca. Aí, ó. Dando mordidinha no outro. Olha lá, agora vai pegar o mexerica, não? Vai levar patada. Vocês vão levar patada. Mexerica é pequenininho, mas tem aranha... Tá, aranha não, tem a unha grande. Desistiram. E vocês aqui? Deixa eu ver aqui. Ó, galerinha. Lembra do meu pé de mamão? Olha lá, ó. Quantos mamões já tem. E esse aqui, pequenininho, já tá dando florzinha, ó. Tem uma que tá brotando aqui.
E aqui tem gato escondido. Opa, eu ouvi um gato escondido por aqui. Que gato é? Opa, Lelê, pantera negra se escondendo no escurinho. Você fica no escurinho pra ninguém te ver, né, pantera? Pegando bastante sombra. Nossa, gente, gato preto sofre muito. Ô, ô, Maia. Aí, ó. Apanhou. Você vai apanhar. Ó como ela provoca, gente. Maia, sai daí. Sai daí que você vai apanhar do pantera. Pantera vai te bater. Ela não é pantera. Olha lá, ó. Já acordou. Já acordou. Daqui a pouco ele vai subir. Não quer zica. Oi, Vi. Oi, Pancho. Tudo bom? Aqui, Gisele. Oi, manezinho. Você tá aqui na porta, mamãe? Cueca não. É feliz ano novo. Não é cueca, mané. É feliz ano novo. Repete. Feliz ano novo. Fala. Feliz ano novo. Não é cueca. Eu já falei. Esse menino só fala cueca e mané. Né, Gisele? Hein? Ai, ai. Tá um sol danado, gente. Dona Aranha aqui, no seu bate local. Será que tem algum gato aqui em cima do viveiro, do galinheiro? Alguém tá vendo gato aí? Eu tô vendo só tela protetora de plantas. Não tô vendo gato não, e os dois não desistem, vão ficar perturbando pantera. Vamos ver se a gente entra no viveiro. Olha, o pantera foi embora, viu? Viu? Falei que vocês perdem pra ele? Tem jeito não. Vamos ver aqui no viveiro se a gente encontra alguma coisa diferente, gente. Vamos ver como é que tá. Aqui, ó. Eu tô curiosa. Eu passei esses dias tudo cozinhando, fazendo um monte de coisa. E, ó, três ovos mesmo. Aquele menorzinho ali foi o primeiro. E aí ela botou esses outros dois. Três ovinhos, gente. Três ovinhos. O Rock tá meio... Acho que com calor, ele quer entrar no túnel, é? O Jess tá aqui, de buenas. Vamos ver os ninhos, então. Eu vi passarinho por aqui. Deixa eu ver. Esse de baixo aqui, não sei se tem passarinho. Também não sei se tem ovinho. E a tia cometeu uma gafe e pôs o dedo na frente da câmera. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Opa, opa, deixa eu ver. Não, não tem nada, não. Ah, nesse não tem. Agora, será que tem nesse? Tem passarinho aí? Eu não tô vendo passarinho. Vamos ver se a gente consegue ver se tem bichinho pra... Ovinho. Alguém tá vendo ovinho? Eu tô vendo um monte de folhinha, mas ovinho que é bom não tem não. Bom? E aqui? Será que aqui tem? Tinha outro dia, né? Eu acho que era nesse aqui que tinha ovinho. Vamos ver então. Aqui, devagarinho, devagarinho, devagarinho. Aqui, os três ovinhos estão aqui. Nossa, a tia tá batendo sol, não tá enxergando direito. Mas tem três ovinhos aqui no ninho. E eu acho que são de periquitos. Eu acho que são de periquitos. Vamos ver, né? Ai, ai. Cadê o resto? Cadê o Elvis, M? Ah, o Elvis aqui, ó. Os mandarins estão aqui, bonitinhos. A gente perdeu a Pérola, né? Que foi embora e escapou numa falha que a dona Maia fez aqui. A gente perdeu a Pérola e mais um periquito. Que eu acho que é mais um menino. É o outro macho. Eu acho que é o outro macho que a gente perdeu. Pois é. Vamos ver, aceitamos doações, galera. Olha lá a Madalena passando lá, Madalena passando no muro. Aqui tá o Elvis. Canta, Elvis. Canta pra galera. Canta. Não vai cantar, não? Sim. Canta pra mamãe. Não adianta, quem consegue fazer ele cantar é só o Fábio, viu? Eu não consigo mesmo, porque a tia não sabe assobiar. A tia subia muito devagarinho. Quase sem som ali, a Amy, os mandarins estão a fim de comer agora. Né? Hein, Mili? Você vai ser mamãe, neném? Vai ser mamãe? Olha, só quer saber de ficar perto do rei, danadinha. Que foi? Ah, tá chorando porque gato foi embora, olha lá. Opa. Aí, ó, Maia tá chorando porque a pelúcia se mandou. Tá ali em cima, olha lá.
É, Maia, não dá. Você é muito cavalona, gente. Vamos ver então aqui, ó. Falta mais um ninho. Só que esse aqui a tia não sabe nem se consegue filmar. Vocês é que vão dizer se tem alguma coisa aí dentro. E vocês veem se tem ovo, se tem passarinho, quantos ovinhos tem. E aqui é o celular da tia, não dá pra ver, não dá pra colocar dentro do ninho, que o celular é maior do que a portinha. Enfim, é isso, galera. E aí, rei, tá se sentindo rei aqui? Hein, você vai ser papai? Amanhã eu vou. Eu vou sim, eu espero ganhar muitos pintinhos, porque a galerinha tá louca por filhote, sabe? Então quero aproveitar essa minha vida nova, perto da Mili, minha nova esposa, e que a gente tenha muitos bebês. Feliz ano novo, galera! Tchau! Até o próximo vídeo! Galera, vai começar mais um vídeo do canal Animal! Querido filhinho, vamos logo que vai começar mais um vídeo do canal Animal. Vamos, que é ali que tá a internet que tá boa. Corre, menino, corre que vamos ver esse vídeo logo. Tá bom, mamãe, já tô indo. É que eu sou um caracol, eu ando devagar, né? Galera, começando mais um vlogão aqui. Dona Madalena está descendo. Como vocês podem observar, tá chovendo pra caramba. A gente que tava reclamando de calor, agora a gente... Não vou dizer que a gente vai reclamar que não tá fazendo... Tá fazendo muito frio, porque não tá fazendo frio, mas tá chovendo pra caramba. Ó, sem brigar os dois, hein? Ó, dá a comidinha aqui. E olha só a pelúcia como está, gente. Ela tá toda encharcada, coitadinha. Olha, todos eles estão molhados, mas ela, como tem o pelo mais fininho, mais ralinho, ó. Ó como ela fica. Ah, minha filha. Aí, a chuva molha até essa tampa aqui, meu. Caramba, viu? Ó, Madalena, acho que você vai ter que ir lá no outro quintal pra pegar mais comidinha, filha. Viu? Ela tava na porta de casa hoje pedindo carinho. Né, nenezuna? A Maia tá uma carência, gente. Meu Deus, ela fica se esfregando em mim. Tá parecendo o gato. Quando o gato fica se esfregando, sabe, gente? Pedindo carinho. Né, Danadinha? Ou seja... Acabei de dar comida pros cachorros. Agora o Pantera vai tentar descer, mas ele tá pensando se ele vai escorregar na queda. Vamos observar. É, não escorregou, porque ele é um gato, ele sabe o que ele faz. Agora, às vezes, a Maia, quando tá chovendo assim, sabe o que ela faz, gente? Ela vem correndo ali do quintal. Aí chega aqui, ela não tem ABS, então ela escorrega tudo, ó. Chegou uma vez que ela veio correndo com tanta pressa, a hora que ela me viu, que ela veio, escorregou e, puf, bateu aqui na porta. Não se machucou, porque ela tava já devagarzinho quando bateu aqui. Mas, sabe como é, né? Um trambolho desse aqui vem correndo, não tem freio. Vai bater. Né, gorducha? Aí, ó. Ela acabou de escorregar, vocês viram? Filha, tem que usar o ABS, menina. Tem que usar o freio ABS. Mexerica, menino carente. É sim, é carente sim, senhor. Bonitão. Lindão da minha vida. Aqui está um dominozinho. Vamos ver o paçoquinho agora. Né, pessoal? Bonitão. Hein, bonitão? Agora a Maia tá ali que não deixa mais o... Que foi, filho? Tá puxando minha mão aqui pra ganhar carinho, ó. A Maia tá lá enchendo o saco do Pantera. O Pantera é o único gato que gosta de brincar mesmo com o cachorro. Tanto é que ele fica fazendo pose pra brincar. Ele provoca a Maia. Aí a Maia fica dando mordiscadinha de amor no Pantera, ó. Tá vendo, ó? Olha a delicadeza que ela tem, gente. Ela pega a patinha, ela belisca a orelhinha e depois, no final da brincadeira, o que que acontece? Ele fica todo babado. Né, Tô? Gente, ele fica fedendo a cachorro, sabe? Esse cheirinho de baba de cachorro. Pois é. Olha lá, ó. Maia, deixa o gato quieto, coitado. Tá vendo? Se ele não gostasse da brincadeira, aí é por isso que minha porta quebra, gente. Pega leve, ô brucutu. Olha, ó, todo babado. Todo babado esse menino. De onde você pegou isso aí, Maia? Jesus, ela arrancou de algum lugar. Cadê? Meu, mas vocês quebram tudo. Tudo vocês quebram, Jesus Cristo. Meu Deus do céu. Já era o catavento. Isso aqui era um catavento que a gente colocou bonitinho lá na parreira. Ali, ó, ela ficava pendurada, mas pelo visto a chuva
com o vento deixaram cair. E aí virou uma vítima da Maia e da Troia, do Thor. Aí, ó, tá vendo? Ó? Gente do céu, isso aqui, ó, são cenas de carinho. Ai, sem pular, Thor. Carinho puro, vocês podem ver, ó. E eu aqui sofrendo. Isso aqui é sofrimento, essa mordiscadinha que o Thor dá, esse dentinho machuca. E ó, o Pantera, ele não bate, não reclama, ele fica de boa. Mas vai chegar uma hora que ele vai ficar de saco cheio, ele vai sair dando um pinote. Vai correr até ali, ó. Maia, pega leve com o menino, faz favor. Maia. Maia, chega, filha, deixa o gato quieto, coitado. Mas deixa o gato. Aproveita, Pantera. Ó, tive que dar cobertura pra ele e a Maia vai encher o saco de novo. Maia! Deixa o gato, Maia! Meu Deus do céu! Era uma vez um catavento. Olha lá. Não dá pra ter a coisa aqui em casa, não, gente. Eles estranham tudo. Maia, deixa o gato, menina! Maia, deixa o gato. Ai, meu santo Cristo, viu? Dá-me paciência. Dá pra deixar o gato? Meu, ele tá muito babado. Maia, deixa o gato, vai. Agora chega, agora ele reclamou. Parou. Vem cá, Pantera. Vou botar você no alto. Pra você... Olha, olha isso, olha o estado desse gato, gente. Olha o estado que tá esse gato. Todo babado. Ele tá parecendo a pelúcia. Só que a pelúcia tá molhada de água de chuva. Maia, deixa ele quieto, menina. Já ele, isso aqui é pura baba da Maia. Ó, todo sujo, coitado. Ô, meu, você tem que se impor um pouco, cara. Sabe o que é, pai? Que na verdade eu gosto, viu? Eu tanto gosto. Que ao invés de ficar aqui no sossego, eu estou verificando a possibilidade de descer, porque eu gosto de provocar a Maia um pouquinho, sabe? Eu gosto. Na verdade, eu gosto. Eu gosto dela, gosto de brincar com o cachorro. Eu sou assim, eu sou um gato diferente, eu gosto de cachorro. Me deixa, falou? Oi, Maia. Filha. Ô, cachorra pentelha, Jesus Cristo. Deixa o gato quieto, viu? Galerinha, agora chegou a hora de alimentar a tropa do quintal da preguiça. Nossa, mãe do céu, quebrou um varal e caiu essa folha aqui, ó. Eita, essa chuvinha foi boa. Calma, gente, deixa o papai vir pra fora. Pera aí, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Oi, vem pra cá. Aí. Gente do céu, olha como tá esse negócio. Olha isso. Pera aí. Eita, não. Viu? Vocês derrubaram o potinho. Não era pra comer no chão. Olha o potinho. Bom, se bem que ele tá molhado, né? Tudo isso é fome, é? E aqui, na verdade, com essa chuva não tem nada pra fazer, agora o negócio é engordar, entendeu? Eu tô afim de ficar gordinho, que nem você, pai. Valeu, ficar gordinho que nem eu. Tá bom. É válido, o papai tá gordinho mesmo, né? Tá certo. Mas não era pra ter comido do chão, né, gente? Ainda bem que o chão tá relativamente limpinho. Mas com o potinho ali, o papai ia limpar o pote, gente. Não era pra comer assim. Seus esfomeados derrubaram um copo. Tava na minha mão, ele puxou daqui da minha mão e deixou cair. Seu danado. Agora cadê a Bianca? Ah, pai, eu não sei. De repente acho que ela foi Como é que chama aquele restaurante cat food? Fast food pra gato, sabe? Aquele comida rápida. Deve ter sido isso que ela foi fazer, pai. Não sei. Não me pergunta nunca, agora eu tô ocupado. Eu já ouvi dizer que é feio falar enquanto come. Então me deixa aqui, vai. Sai pra lá, vai, mãe. Me deixa quieto. Nham, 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 nham. Essa comida tá gostosinha demais. Lalalalalalalala, coisa gostosa de fazer enquanto tá chovendo. Gastronomia felina você vê por aqui. Ai, ai, viu? Olha só, gente. Tá ali o coqueiro. Esse coquinho pequenininho, que aliás eu vou filmar um dia, mostrar pra vocês. Tem um coquinho bem pequenininho, que a Gisele aprendeu a gostar de comer, né? Descobriu que é bom. Então pega um coquinho desse tamanhozinho aqui, ó. Aliás, é esse coquinho, só que esse aqui já tá seco. Quer dizer, tá molhado, mas vocês entenderam, né? Agora olha só, o peso desse negócio aqui é tão forte que esse varal, que é um cabo de aço, arrebentou. Olha isso.
Arrebentou. Olha aqui, ó. O outro pedaço de onde ele soltou. Ó. É, galera. Cá estou eu aqui para verificar no quintal os estragos que a chuva trouxe com o vento, né? Já percebi que a casa caiu. Maia, deixa o gato. Ela é muito pentelha, meu. Maia, deixa o gato quieto. Ó, vocês estão vendo aí que tá chovendo ainda, né? Mas tem que fazer vídeo, tem que fazer vídeo. Agora olha só o que eu acabei de ver. Gente do céu, o lado bom disso aqui é que eu não vou precisar subir no coqueiro para pegar os cocos. Olha quantos tem aqui, ó. E o outro lado bom também é que não quebrou mais a telha dessa vez, porque como vocês podem ver, tem um pedaço faltando aqui, né? Isso aqui foi que com o vento, provavelmente ele veio assim, ó. E agora a Maia tá me ajudando a limpar ali o espaço, tentando tirar a folha ali, porque ela sabe que o papai gosta de ajuda, né? Acho que tem alguém ali na porta, deixa eu ver. Me enganei. Pelo visto ela só tava querendo se aparecer, agora os dois ali estão brincando de lutinha. Cuidado com a porta do meu quarto! É só com isso que eu me preocupo, porque os dois ali eles se aguentam. Agora, como é que eu vou arrumar isso aqui, gente? E olha a poça d'água que ficou ali, gente. Meu Deus do céu. E ó, vou dar um zoom aqui, porque ainda não dá pra atravessar esse espaço. Mas olha como é que tá o Pancho. Pancho! O Pancho tomou banho. Eles ficam aqui, ó. Perto da... O Pancho adora ficar com a cabeça pra fora aqui nessa parte da tela, né? E aí ele fica todo molhado. Galera, olha o que acabou de acontecer. Vocês estão vendo os dois ali em cima da mesa, né? Mas vocês estão vendo que tem uma árvore que veio pra cá, né? Isso aqui acabou de acontecer, gente. Porque eu acabei de voltar que eu tinha filmado isso aqui. E aí eu venho aqui agora, meu pai me chama aqui a atenção, né? Olha aí o que aconteceu. Meu Deus do céu. Vamos lá perto ver o que que quebrou. Vamos ter que... Olha, não tava nos nossos planos cortar essa árvore, gente. Pai, ela quebrou inteira. Nossa, meu Deus do céu. É, galera, olha só. A raiz dessa árvore não aguentou. Lá pra baixo que tá o problema. Isso aqui podia ser perigoso. A gente... Isso aqui continuar caindo, acertar os bichos, né? Então a gente teve que fazer uma poda com urgência aqui. Mas a árvore em si vai ficar. Vai cortar esses galhos aqui, ela vai florescer de novo. Que natureza, a natureza é uma coisa teimosa, viu? Quando é para crescer, ela cresce. Agora olha só quanta coisa, olha só, imagina o peso isso aqui caindo nos bichos, gente. Olha lá, tudo isso que vocês estão vendo é de uma árvore só. Meu Deus, vocês viram mais cedo ali os cocos que tinham caído, pois lá no quintal da preguiça, mais aquela folha de coqueiro que tinha quebrado o varal da minha mãe. É isso aí. Bom, galera, e agora na hora do almoço eu me despeço de vocês. É isso aí, galera. A gente levou um maior susto, tem que cair um monte de coisa por causa dessa chuva aqui, mas tá tudo em ordem, viu? Ó, obrigado por todo mundo que assistiu o vídeo até o final. Desculpa que eu tô falando enquanto eu como aqui, eu sei que é falta de educação, mas... Ó, obrigado por todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. Se você gostou, desce aquele like que deu trabalho pra fazer o vídeo hoje. E, ó, me para de picar na minha boca. Para, meu, para. Oh, meu Deus do céu. Bom, galera, deixa eu terminar aqui logo antes que eu acabo morrendo aqui de tanta bicada que ela tá me dando. Bicadinha de amor. Até o próximo vídeo! Galera, vai começar mais um vídeo do canal Animal. Galera, começando mais um vlogão. Maia, deixa eu mostrar uma novidade pra vocês, gente. Vem cá, Maia. Vem cá, se exibir. Vem aqui. Ó, o Thor tá de boa aqui. Ele já sabe o que aconteceu. Agora a Maia, finalmente... Vem cá, filho. Bom, como eu tava dizendo aqui, gente, finalmente conseguimos dar um banho nessa danadinha aqui. Né, Maia? Ai, galera, eu tô tão cheirosa. Agora eu quero passear, quero me exibir, porque eu tô com pelo cheiroso. Finalmente eu tomei um banho gostoso. Agora, quem tá mais cheirosa sou eu. Tô mais cheirosa do que o Thor, lá, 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 lá. Ih, Thor, agora quem tem que tomar banho é você, né? Sai pra lá, que eu não quero saber de banho, não. Só se vocês me deixarem cair na piscina. Aí é uma boa troca. Tchau. Ali tem a Maia, que acabou de destruir uma vassoura. Maia!
A orelha do touro ali toda virada. O que você tá fazendo com a vassoura na boca, menina? Maia, o que você tá aprontando com essa vassoura? Achado não é roubado, eu vou brincar com ela. Ai, meu Deus, é cada coisa que eu tenho que aguentar, viu? Essa menina é muito cara de pau. Gente, a gente escuta cada barulho de madrugada e é tudo ela que faz. Opa, estou vendo algum movimento ali. Olha, mãe, acabou de abrir. Minha mãe apareceu em boa hora, porque hoje é dia de gravação. Vídeo especial de comemoração do Dia das Mulheres. Mãe, ó, em sua homenagem eu tô vendo aqui 3 flores de maracujá abertas. 3. Aqui, ó. 1, 2. Cadê a terceira? Ali, ó. Feliz Dia das Mulheres, mãe. Ai, obrigada. Feliz Dia das Mulheres, das meninas, das vovós, das professoras. E dos homens que nos tratam tão bem, com tanta gentileza, nossos filhos, né, Fábio? Exatamente, tem que paparicar as mulheres da família, ai, gente. Ai, muito bem. Vocês já comemoraram com as mulheres da família, gente? Aliás, a Maia também quer Feliz Dia das Cadelas. Feliz Dia das Mulheres Caninas. Ai, troca de beijo, oh, meu Deus, coisa gostosa da mãe. Olha o cotoquinho. Chega, filha. Acabou. Ela tá muito feliz com o dia dela. Vamos ver o maracujá, mãe. Vamos. Olha, que lindo. Aqui. Ó, e vai abrir mais, mãe. Mais? Mãe, vai abrir mais. Ó, vai. Tá essa aqui outra aberta. E tem bota essa aqui cima, em cima. Só que tem essa que já começou a abrir aqui. E essa aqui também, ó. Ó que legal. Tô vendo. Ó, meu filho, Thor. Meu filho loirinho de olho azul. Também dando oi pra mamãe. A Troia também Maia. Tá subindo. Não é a Troia, a Maia. É a Maia. Chega, Mainha, por favor, é a vez eu da já arranhou filha. Toda a mamãe aqui, ô cabeçuda. Olha como eu tô arranhada, gente. Menina, você machucou a mamãe, não pode. Ai. É que eu sou muito forte, eu não consigo me controlar minhas forças. Desculpa. Vou destruir alguma coisa lá pra descontar minha força em alguma coisa, tá? Beleza, então vamos voltar o maracujá agora com calma. Então, como eu tava falando, mãe, ó, tá abrindo esse e esse aqui, ó. E o nosso louva-a-Deus já se mandou, né? Ah, ele tá por aqui, mãe. Eu tenho certeza que ele tá por aqui. Olha essa flor que linda! Olha, ela tem outra! Ah, outra que abriu. Aqui. São 4. Ai, deixa eu ver se alcança. Não, não, tá presa. Lá no vai acabar machucando ela. Uau! Ali, ó, gente, ó. Olha ela aberta aí, ó. Uhum. Será que tem mais por aqui, ó? Ó, tá abrindo mais uma aqui. Eita! Meu, eu vou chutar esse pé de maracujá. Vai dar, okay. Não, vão ser 4 safras no ano, mãe. Será? Mãe, a gente não vai dar conta de comer tudo isso não, aqui. Não, não é à toa que eu tô congelando, né? É. Mãe, vamos abrir uma barraca de maracujá? Vamos abrir a feira do maracujá. É. Mãe, agora eu vou mostrar uma coisa aqui, já que estamos falando sobre mulheres e coisas assim. Vamos mostrar que a dona... o Tora danadinho. Você não é mulher, Tora. Ó, dona Mili, mas o que eu queria mostrar tá ali em cima, ó. Ó, Gisele e a Brunella. Oi, minha princesa. Oi, meu amorzinho. Tô com cheiro de cachorro no dedo, é? Vem cá. Vem cá, não. Vem cá, filha. Ela é muito envergonhada, gente. Ela é muito envergonhadinha. Vem cá. Vem mas cá, ela não. Representa as menininhas. Representa as princesas do canal. Vem, filha. Vem cá, meu amor, ela é muito como é que fala? Muito envergonhadinha. E aqui também tem outra mulher, ó. Dona Aranha. Oi, Dona Aranha. Olha essa aranha também precisa de homenagem, Fábio. A nossa aranha gigantona. Aqui, ó. Faz um carinho nela, mano. Vou fazer carinho. Carinha, nenê, oi. Essa é minha xodó. Lindona, tá gente, vendo que ela não ataca, galera? Não faça isso em casa, tá? É, não faça porque a gente conhece. Aqui. E ó, ela tá com o nenenzinho aqui, já viu? Olha lá, ó, já abriram os ovos. Já abriram os ovos. Deixa eu ver se mexe os bebês. Aí, ó, vieram no meu dedinho. Estão andando bonitinho. Vai pra teia da mamãe, vai. E a Gisele, né, mãe? Zizica! Como assim? É que ela não é mulher, ela é... Dama de honra. É, verdade. Ela é a dama.
E olha o tamanho da cauda dela, que bonitona. Minha linda. Você foi no cabeleireiro, foi? É. Mãe, tem mais mulher pra mostrar? Tem. As princesas galinhas. Ah, Loirinha, Morgana, Clarinha, Donzela e Morgana. Não, Neguinha. Neguinha. Mas Neguinha. A Morgana, Morgana tá ali, ó. Morgana tá ali. Vocês não vão falar nada, não? Hein? Ah, eu tô com vergonha de falar, mas assim, ó. Ó, grava só minha voz, eu vou ficar escondida aqui atrás, ó. Isso, assim, ó. Aí, aí. Feliz Dia das Mulheres! Uhul! Pronto, pode me chamar agora, é que eu tenho vergonha. Tenho vergonha. Ah, essa cara de palmito, eu tenho vergonha pra essas coisas. Feliz Dia das Mulheres! Bom, aqui estamos com Dona Amy. Essa princesa lindona, super envergonhada. Parabéns, feliz Dia das Mulheres! E ali está a nossa dona periquita bonitona, olha só. Ela está cuidando lá das peninhas dela, está se cuidando, porque ela quer aproveitar bem o dia dela, né? E temos aqui a nossa rainha aqui do galinheiro. Nossa, ela botou um ovo branquinho, mãe. Um ovo o quê? Um ovo branquinho, ó. Eita, você sabe que eu já ouvi? Olha! Já assisti vídeo de galinha botando ovo verde e ovo azul. Sério? Só que as nossas nunca. Olha, bem clarinho mesmo. Feliz Dia das Mulheres, dona Mili. Eu tô namorando botando ovo. É. Pois bem. Gente, tem que ver a Troia agora, hein? Vamos lá. Olha só quem tá aqui. É, a nossa bonitona. Pra cá, dona Troia? É que a Troia também. A Troia já vai fazer, já vai puxar pro próximo vídeo. Ah, tá. A gente vai filmar outra coisa daqui a pouco. Ah, sim, outra menina. Mas Troia, agora é sua vez de aparecer, cabeça. Troia, ei, vai ficar de costas, ei, dos inscritos? Aqui. Troia. Ô, Cotoquinha. Vem cá, minha gorducha. Dá um abraço na mamãe. Vem cá, mamãe. Troia. Ó, sabe que eu vou fechar? Vem cá. Vem cá. Oi. Não é banho não, Troia. Fica sossegada. É, a gente não vai te dar banho. Vem. Você já tomou banho. Vem cá, mamãe. Vem cá. O que vocês acham que ela tá cheirando ali, gente? Troia. Tira o popô daí, cabeça. Tira o popô daí. Vem cá, mamãe. Aê. Oh. Pronto, vem cá. Vamos comemorar as perguntas, filha. Fechei o portão pra ela aqui, ó. É, fechou nada. Que filha da mãe. Troia. Vem cá, mamãe. Vem. Ei. Você não vai dar upa pra mamãe? Vem cá. Dá outra lá na mamãe, tá bom? Eu me abaixo. Vem cá, dá outra lá, vem cá. Oh, meu Deus. Dá a patinha pra mamãe, dá. Aê, garota. Aê, minha menina, parabéns. Feliz Dia das Mulheres. É, e ela não tá nem aí pro dia tá da bom, mãe. Gente, vamos fazer um negócio? A gente vai vir pra cá pra gente descobrir o que ela tá cheirando aí. É. Então, bora lá. Troia. A gente tá aqui desse lado, lá. Então, pronto, a gente já tá aqui desse lado. Então, agora vamos ver o que ela estava cheirando. O que ela estava cheirando? A gente descobre... Aham! Vejo uma cabeça, mas acho que não era isso, não. Acho que... Ah! Descobri! Tem duas meninas aqui no quintal. Dona Mingau e Dona Pantufas. Pantufinhas! Pantufas, também conhecida como mordedora de dedos. Ela morde dedos e briga com os gatos. Vocês já viram o coelho brigar com o gato, gente? Pois é, essa coelha aqui ela briga. Eu às vezes eu tenho medo dela. Filhote e manda mais do que os gatos. Gente, mó preocupado. Nossa, será que os gatos vão deixar ela tranquila? De repente eu vejo ela pulando, dando pontapé e tudo mais nos gatos aqui. Calma, gente. Calma. Pantufas. O pessoal quer te cumprimentar, garotinha. Ah, feliz dia das mundas. Do meu dia também, né? Porque eu sou uma menina. Feliz Dia das Mulheres! Feliz Dia das Mulheres! Lá. Olha como eu tô toda branquinha, toda bonitinha. Vamos morder seu dedo, me solta! E você, Mingau? Vem aqui, feliz mamãe! Feliz Dia das Mulheres, filha! Vem cá ganhar muita balada, mamãe! Muita nenê gostosa! Oh, meu Deus, coisa fofa. Acho que ela quer descer. É, ela adora um colo. Quando eu pego um colo, mas tá é quando tá filmando. Ela quer se exibir, ela fala, sou uma gata independente. Depois que a gente desliga a câmera, que ela começa a ficar mais... Doce. Carinhosa, doce. É diferente da Gisele, né? Que ligou a câmera aí que ela quer. É, pra vocês verem que cada bicho aqui na casa tem um temperamento diferente. Olha lá, ó. Vamos ver o que vai acontecer.
Gente, essa coelha, ela veio com tudo. Ela veio com essa pata aqui de trás, aqui, ela pula e puff na cabeça, lá, parece um atenção. Canguru. Presta atenção, olha lá, deu uma mordidinha no rabinho da Mingau. Aliás, Mingau, cadê tua mãe? Foi passear, é? Eu não sei, eu sei lá onde que ela foi. Ela não leva o celular, não tem GPS, não avisa nada. Minha mãe não me dá satisfação de nada, eu fico hashtag chateada. Puxa vida, mas... É um jeito de chamar a mamãe, é só fazer barulho de ração. Interesseira, Bianca, né? Né? Vamos fazer barulhinho aqui, ó. Será que ela vem? Só que aqui é a ração da coelhinha, né? Mas o barulho é o mesmo. Mas acho que a Bianca não vai aparecer, não. É, tem que ter cheiro de ração de gato. Não, e tem o horário da ração. Claro. Peraí, tá com pelo de gato aqui no olho, peraí. Ai, meu Deus. Tá nascendo barba na titia. Mamãe tá virando um gato. Uma gata. É. Era uma vez uma caixa de papelão, né, Fã? É, isso aqui tava inteiro. Era pra ser uma toca de coelho. Ou uma caixinha de gato. Pelo visto virou tipo farrapo, né? O que foi? Quer ir pro quartinho, é? vamos lá lavar a louça com a mamãe. Eu vou lavar a louça. Rapaz, eu nasci pra comer grama, pra comer comida e pra ganhar carinho e dormir o dia todo. Eu já ouvi dizer que os bichos aqui é que manda na casa. Então vai lavar a louça você, fogadona. Eu? Mas hoje é dia das mulheres. Fábio, sobra pra você. Hoje é dia das mulheres, não sou me eu, lasquei. Não. Tá bom. A louça é minha. Missão sim. Dada é missão cumprida. Sim. Ó, hashtag escreva aí. Fábio lava a louça pra tia Mila. Pronto. Isso aí. Hashtag vai logo, tá esperando o quê? Eu, ei, mas que coelha mandona? Tá com razão, coberta de razão, né, garota? É isso aí. Bom, as meninas que não apareceram é porque estão comemorando o Dia das Mulheres na rua com outras pois gatinhas. Pois é. Então tá bom, galera. Ah, o Fábio vai lavar a louça agora, depois ele vai pegar e editar e lançar esse vídeo aqui. Então, se você gostou desse vídeo, deixa aquele like. E principalmente porque é o dia das mulheres, né? Então eu vou falar aqui de uma maneira mais delicada, porque eu me identifico mais com isso. Gigantes! Dá ideia, compartilhe pra todo mundo. E se você gostou do vídeo, deixa o like, porque eu sou uma menina temperamental, eu mudo a qualquer hora, eu mudo aqui o jeito que eu falo, porque eu sou assim mesmo. Eu sou explosiva e carinhosa ao mesmo tempo. Uau. Então, é bom se acostumar, porque eu tenho esse temperamento, entendeu? Então, até o próximo vídeo, galera. Obrigado por todo mundo que assistiu esse vídeo aqui até o final. Até o próximo vídeo! Tchau, galera! Galera, vai começar mais um vídeo do canal Animal. E aí, Fábio? Começando mais um vídeo do canal, animal. Yes! Pra comemorar especial 140 mil inscritos. Yes! Viramos esta madrugada, Fábio. Viramos. Uhul! Estamos aqui pra apresentar uma nova integrante do canal. Olha! Quem é ela? Ei. Ela ficou muda. Ficou muda. Ai, meu Deus. Gente, tem um peixinho novo. Ela falou. Qual é o seu nome? Cecília. Cecília, tio Fábio. E aí? Cecília, quantos aninhos você tem? Você sabe dizer? 4? Mas tem que olhar assim. Olha aqui, patia. Tá com vergonha. Tá com vergonha? Vai lá, tio Fábio. Vai lá. Ela tem um carro de polícia, gente. É um peixinho policial. Policial Cecília. A polícia Cecília. Capitão Cecília. Polícia Cília! Que a outra? Pega brinquedo, vamos lá! Ai, meu Deus do céu! Gente, esse peixinho é terrível! Olha, Polícia Cília está escondida! Põe o capacete, Polícia Cília! Gente, vocês já viram um peixinho mais fofo que esse? A Polícia Cília! Será que eu consigo também? Isso vai lá, eu... vai lá. Posso copiar? Deixa eu ver se fica legal. Copia o babo, copia. Vai lá, babo. Tá bonito? Ih, esse polícia aí não enxerga. Cadê o capacete da polícia, Cecília? Tem os dois? Hein? Gente, temos um bichinho novo na casa. É um peixinho, uma sereia. É um peixinho chamado Polícia Cecília. É uma sereia bebê, ó. É uma sereia neném. Tá nanando? Vem, mamãe.
Nona. Eu sou a nona, é? Eu vou, meu amor, já vou. Deixa eu filmar você pro canal animal, deixa. O pessoal quer conhecer a minha netinha. Você vai celular da mamãe. Você vai celular? Você quer a nona? Galerinha, fala assim, dá tchau pra galera, fala. Galerinha, eu vou nadar com a nona. Isso, pra ela a nona é a tia Mila, tá, galera? Ô, tio Fábio. Oi. Tá muito molhada a água aí? Tá muito molhada. Tem muita umidade aqui na água. Ah, muita umidade, tá bom. Daqui, dá tchau, Polícia Cecília. Vamos ver o resto. Oi, dona Troia. Você tá preso porque a gente recebeu visita hoje, é? A gente tava na piscina e você não sabe se comportar quando tem gente que usa boia, né? Pera aí, meu amor, vem cá. Vem cá. Vem aqui, nenê. Pera aí, Troia. Não... Vem cá. Senta. Boa, garota. Vai lá. E aí, gente, ela fica assim. Porque tinha gente na piscina, Cecília, e ela estava usando boias. E boia e bexiga é um prato cheio pra Troia. Ela adora estourar. Agora, vou dar a volta. A Troia já veio pra cá de novo. Ela vê se tá tudo bem pra lá. E aparece aqui, ó. Vamos ver se tem um bichinho pra cá. Nenhum bichinho aqui. Nenhum bichinho ali. Bom, vamos ver se a gente acha outros bichos. Deixa eu abrir a porta aqui. Fica aí, Troia. Que bonitona. Vamos devagarinho. Ó, tô de toalha. Tô de bermuda molhada, de chinelo molhado. Porque eu estava na piscina até agora há pouco. Sim, eu gravei um vídeo que vai aparecer no vídeo de amanhã. Se preparem, porque o vlogão de amanhã teremos convidados. Então vamos começar o vídeo agora mostrando mais bichinhos. Oi. Não, sem pular. Não, mas se comporta, meu amor. Desce. Se comporta pro pessoal assistir e achar que você é uma menina comportada. Não é essa menina que sai pulando em todo mundo. Sai babando tudo e todo mundo. Tudo isso é saudade do papai, é? Ei, bonitona. Saudade do papai? O Thor tava com saudade de morder meu braço, pelo visto. Né? Né, meus amores? Hein? Ai, meu braço. Vamos ver se... Ah, olha só quem tá aqui. Gente, tá a turma toda reunida. Baconzitas, Brunella, Zoreia, ali em cima o Pantera Negra. Aqui tá o Dominó. Ali está o Mexerica. Deixa eu ver quem mais. A Maia e o Thor aqui de novo. Vamos ver se temos novidades aqui no quintal. Oi, meu amor. Ó, tô sabendo que só tem namorico aqui nesse viveiro, viu? Casal de calopsita e o casal de periquitos estão namorando. Eu tô vendo esse meninão aqui botando coisa pra dentro das caixinhas. Então é bom a gente ficar atento, porque logo logo teremos filhotes aqui no canal, viu, gente? Vamos torcer pra vir bastante filhotinho, hein? O que vocês acham, gente? Quem vai botar ovo primeiro? As calopsitas ou os periquitos? Deixa aí nos comentários, galera. Vamos dar uma olhadinha aqui. O que mais temos? Os gatinhos estão a posto porque eles querem comer. Ih, sei não. Tô achando que vai chover, hein? O céu pra lá tá limpinho. Mas aqui tem algumas nuvens. Oi, Pantera. Oi, bonitão. Vamos ver aqui. A dona Miri tá me chamando. O que foi, meu amor? Você quer comer uma graminha? Quer comer uma graminha? Não, Thor, é da Miri. Sai. É da Miri. Toma, meu amor. Pega. Ó, meu. Pega. Ih, eu acho que é o Jeff que vai pegar essa. Ah, não. A Miri vai pegar. Pega, meu amor. Pegou. Você quer se exibir pra câmera hoje, né, Thor? Você quer se exibir, que eu sei, seu exibidão. Meu bonitão. Bonitão do papai. Vamos ver aqui. Ai, bonitão. Ih, minha toalha tá caindo. Não tem problema, deixa eu jogar ela pra cá. Ai, ai. Vamos pegar umas florzinhas dessas aqui, ó. Sem pular, meu amor. Não. Ei. Não. Sim, não. Esses dois meninos aqui não se comportam. Eu não consigo agachar, gente. Eles estão pegando a toalha aqui. Se comporta, vocês dois aí, viu, seus danadinhos?
Ah, lá, vamos jogar? Vamos ver quem pega primeiro das galinhas, gente. Quem vocês acham que vai pegar isso aqui primeiro? Deixa aí nos comentários, hein? Um, dois, três e... Quem falou Floquinha, Floquinha não, quem falou Morgana acertou, hein? Oi, Gisele. Vem cá, filha, vem cá. Vem cá, ganha um carinho, meu amor, vem. Vem cá, meu amor. Oh, princesa. Vem, meu amor. Gisele tá com vergonha. Lá, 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 lá. O que mais temos por aqui? Eu vou virar a câmera pra lá. Será que a Gisele aparece? Será que a Gisele aparece? Vem, filha. E o Thor tá fazendo xixi. Tem vergonha não, rapaz? Que coisa. Vem, meu amor. Vem cá ganhar um carinho, filha. É, gente. Pelo visto quem tá exibidão aqui hoje é o Thor. Ele quer se exibir, quer morder meu braço, quer fazer xixi, quer pegar minha toalha. Tá aqui pulando em cima das costas da Maia. É, gente, a estrela do vídeo de hoje, pelo visto, é o Thor. É, bonitão. Ai, Maia, meu pé tá doendo, menina. Exibido. Exibido. Bonitão. Que foi? Que foi? Gostou das visitas que a gente recebeu aqui? Hein? Ah, pegou ali uma florzinha? Pegou a flor das galinhas. Olha que sem vergonha. Menina. Vamos ver ali o pé de maracujá. Vamos ver se tem novidade ali. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Que foi? Vai, sobe na mesa, sobe. Vem, vem, vem. Sobe, sobe, sobe. Aí, garoto. A mesa do carinho. Oh, não, socorro. Ai, caramba. Não, não, não. Eita, mas agora são os dois aqui em cima de mim. Socorro. Estou sendo atacado. Ataque de amor. Ataque de carinho. Ataque de amor e de carinho. Ai, meu Deus do céu, socorro. Como é que eu posso aguentar tanta fofura assim? Ai, meu Deus do céu. É muita fofura. Em dois bichos só. Vai cair. Menino, o que, que o papai falou? Eu avisei que você ia cair. Sobe rapidinho, parece um cabrito, né? Ai, ai, viu? Ai, ai, viu? Bonitão, bonitão. Nossa, gente, olha isso. Olha isso. Ela é muito grandalhona. O que foi, filho? Ah, pai, eu tava com vontade de fazer carinho. Tava com vontade de ganhar carinho. Oh, tava nada, pelo visto, saiu pulando aí, não quer nem saber de mim mais. Pra variar brincando com a vassoura, ó. Eita, nós. Quem é que vai finalizar o vídeo hoje? Quem vai finalizar esse vídeo hoje, seus dois? Hein? Papai, eu quero finalizar esse vídeo aqui, porque na verdade eu quero agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo aqui até o final. Porque eu tava precisando de aparecer aqui no vídeo. E eu tô aqui brincando de arrancar esse tecido que era da cadeira, porque a cadeira eu destruí, porque eu destruo tudo mesmo, eu não tô nem aí, eu sou destruidora, eu sou destruidor também, então é isso aí. Obrigado por todo mundo que assistiu esse vídeo aqui até o final e até o próximo vídeo, galera. Tchau, não se esqueça de se inscrever e de compartilhar esse vídeo pra todo mundo que você conhece. Tchau, galera, até o próximo vídeo. Galera, vai começar mais um vídeo do canal Animal. Galerinha, começando mais um vídeo do canal Animal. Estamos aqui aos poucos, soltando as galinhas, tentando domesticar os cachorrinhos. Cachorrinhos, um tá ali, né, doutor Thor? Tem que aprender a não correr atrás de galinha, que eles acham que na brincadeira, mas podem acabar machucando. Então, assim, depois de muito tempo a gente não filmando, só soltando, mas cuidando para não acontecer nada, Maia, você não. Fica, amiguinha, fica. Aí. A gente treina aqui pra eles, pra elas poderem ciscar, ficarem soltas um pouquinho. Só que sabe como que é, né? Dois cachorros treinar ao mesmo tempo, fica difícil. Mas isso é pra vocês verem que a gente tem soltado todo dia assim. Só que não tava dando pra filmar. A gente tinha que dar muita atenção pros cachorros. E cuidados com as galinhas, né? Não é brincadeira. Aí. Elas vão ciscando. Aqui está a donzelinha.
Aqui está a neguinha. Aí, ó, na bananeira. Finalmente conseguiram sair da jaula. Nossa, 3 dias, tadinhas. Que tava aquela coisa da tempestade, autor. Você fica aí, menininho. Morgana, loirinha, clarinha, tudo feliz. Ai, que delícia, gente. Agora sim estamos conseguindo filmar um pouquinho. Aos poucos. Olha lá, o Thor já saiu correndo. Então a gente tem que ficar no cuidado, sabe? Muito cuidado para não acontecer nada. Então agora, para a felicidade de todos que estavam ansiosos para ver as galinhas soltas. Então finalmente a gente está conseguindo filmar depois de bastante treino com os cachorros, porque galinha é um bichinho muito delicado. E a Maia, convenhamos, né? Ela é um cavalo perto dessas bichinhas. Então tá aí, ó. Ali tá o nosso mexerica. Bonitão, pegando uma sombra. Quem mais? Olha lá. Neguinha aparecendo. Morganinha com a Clarinha aqui. Todas felizes, né? Ô, delícia! As outras se esconderam lá atrás da bananeira. Pra vocês terem uma ideia, olha aí como já clareou. Quem se lembra da selva que tava aqui? Quem se lembra, gente? Ai, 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 que selva, hein, gente? Que selva que ficou. E, ó, vou falar pra vocês. Olha lá, loirinha. Falar pra vocês uma coisa. Nada de vir bombeiros. Nada de vir polícia. Nada de vir nada. Só veio a Eletro mesmo, dá uma verificada. Ó, Dominó dominando a área. Chegou, acabou seu parquinho, né, Dominó? Aham, acabou o parquinho, sim, mãe. Acabou o parquinho, mas... mas a gente encontra outras formas de brincar, entendeu? É, brincar com o perigoso também é perigoso. Aliás, mãe, você se confundiu. Eu sou a Brunella. Ainda nem todo mundo, gente, eu sou a Brunella. Sabe como você me identifica? Com essa linha torta nos meus olhos. Entendeu? Eu sou a Brunella. O Dominó não tem essa curva do lado direito. Entendeu? Então assim você pode me identificar. Certo, galera? Enganei o ovo na casca de um ovo. Quem caiu, caiu. Ah, 1º de maio, não é 1º de abril, não. Filma o resto, mãe. Olha como as galinhas estão felizes. Aqui, Giselinha conversando com Dona Donzela. Aí, ó, papo vai, papo vem, uma dentro, outra fora. Mas, como vocês devem entender, um pouquinho de bicho por vez. Não dá pra soltar 5 galinhas, mais arara, mais papagaios. E filmar ao mesmo tempo, gente. Tá bom? Aqui, loirinha toda feliz, né, filha? É, eu tô feliz porque eu adoro ciscar. E ainda bem que veio o sol, né? Porque tava uma selva de árvore. Selva mesmo, gente. Difícil. Mas assim, agora que cai um monte de folhinha, tem muita coisa pra gente ciscar aqui, achar minhoquinhas. Umas coisas bem legal. Eu vou pra lá, filmar outro. Aqui, aqui tá. A donzela voltou, vim falar com a Gisele. Panchinho na porta, não, mané. Oi, filho. Tudo bom, manézinho? Você tá desolhudo também, filho? Hein, você tá desolho? Ah, eu tô, mãe. É super legal agora poder tomar um sol. Ó como o sol tá entrando agora no nosso galinheiro. Mãe, ó que gostoso, ó. Tá super sol. O pancho foi até na sombra de tanto sol que tá fazendo agora. É muito legal ter bastante sol. Eu tô gostando. Eu tava com saudade do sol. É. E assim, gente, desculpa, mas eu só sei falar cueca, tá? É, não sei nem como explicar isso. Se vocês quiserem ouvir outras palavras, fale com o Pancho. Porque eu só sei dar risada na casa de vocês e falar cueca, cueca, cueca. Vai lá filmar o Pancho, mãe. O Pancho tá subindo, vai lá. Opa. Tá bom, mané. Deixa eu ver aqui o Panchinho. E aí, meu amor, como é que você tá? Quer falar com a galera? Fala, oi, gente. Aí, tudo feliz. Biscoito, fala, biscoito. Dá oi aqui, pessoal. Dá? Não vai falar oi, não? Fala oi.
Oi! Fala, Pancho! Ah, mãe, tô com preguiça de falar. Tô bisbilhotando tudo, entendeu? Porque finalmente agora a gente tem vista pro quintal. É, finalmente. Gente, vocês sabem que a tia Mila, como não conseguiu o auxílio dos bombeiros, porque teve muito problema de salvamento de humanos e animais, então, como era problema só de árvore assim caindo, a tia Mila teve que ligar pra prefeitura ambiental. Uhum. É, estamos no aguardo. Eles falaram que até o final da semana eles vão vir aqui avaliar o problema e solucionar se Deus quiser, né, gente? Mas a nossa parte, pelo menos dentro do quintal, tá mega legal de bacana. Tô gostando de ver. Parabéns pelo trabalho. Apesar de ser dia do trabalhador, né, vocês estão trabalhando pra caramba. É, aqui não tem férias, gente. Não tem. Filma aí as galinhas, né? Filma aí a galerinha, gostou de ver as galinhas soltas. Ok, vamos lá. Gisele lá. Loirinha voltou. Agora a Clarinha tá aqui. Thor, não vem que não tem, meninão. Olha lá, foi embora, foi embora. É, não é fácil, ainda mais treinar dois cachorros de uma vez, cachorros criança, é difícil, gente. Pra eles entenderem que galinha não é brinquedo, uma patada da Maia pode matar um bichinho desses. Ela é muito pesadona, 45 quilos, imagina? Quem tem galinha entende que elas são muito frágeis, né? Então tá, aí a felicidade delas, curtindo... Que coisa gostosa, né? Vamos ver se tem mais bichinho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aqui, ó. Thorzinho, né, Thor? Você quer falar com a galera? Ah, eu queria falar um pouquinho, mãe. Queria falar um pouquinho. É, assim, ó, eu tô aprendendo que tem que tomar cuidado com as galinhas. Tô aprendendo. Então... Mãe... É, mãe ganhou uma coleira, eu também ganhei, só que eu cresci demais e não cabe em mim, eu tô gordo. Ai, meu Deus. Ai, você é muito gordo, Thor. Você é muito gordo obeso. Deixa eu ver, a Maia tá de coleira? Tá, ela tá pronta pra passear, eu não vou poder passear com essa coleira. Ai, meu Deus. Até outro dia cabia, né? Quem manda ser gordo, balofo? É, tá comendo demais, deixa eu ver. Você tá pronta pra passear, minha linda? É? Eu tô! Bonitinha da mamãe! Vamos dar uma volta na rua, boneca? Hein? É, a gente tem que passear com um de cada vez. Porque treinar os dois pra educar comportamento com galinhas já é difícil. Imagina na rua com outros cachorros e gatos e... pessoas e moto e bicicleta e correio passando e etc, etc. Né, Fábio? É difícil. Muita coisa para eles entenderem de uma vez. Então, quando se trata de rua, a gente vai com um de cada vez. Não, mas... Deixa eu fumar um pouquinho. Sim. É. Pois é. Tá bom. Bicho. Tem bicho aí, Fábio? Deixa eu ver. Bem disfarçado. Quase que a gente não consegue ver. Olha aqui, ó. Olha, ó. Verdinho, verdinho. É um grilo. Olha, não dá. Quem tá identificando o grilo? Onde tá? Eu não sei a diferença de grilo pra gafanhoto. Gafanhoto é aquele grandalhão. Eu acho que esse aqui é um grilo, gente. O gafanhoto, quando ele é pequeno... Aí, ó, o tamanho, não parece folha. Aí, ele tá aqui, ó. Aí, ó. Se mexeu. Tá com uma perna esticada e a outra dobrada. Deixa eu ver, deixa eu ver. Ô, Folhinha, você podia parar de se mexer, né, Folhinha? Aí, ele aí. Ai, que lindo. Você quer finalizar o vídeo, seu grilo? Por que você acha que eu apareci aqui? Eu sou meu namoradão, beleza? Seguinte, vai meu jeito. Sabe que eu exagerei no café, eu tô meio acelerado, entendeu? Então é o seguinte, ó. Eu venho meio aqui disfarçado aqui de folha, porque eu gosto de tons de verde, entendeu? Então é o seguinte, ó, tá passando o efeito do café. Ah. Bom, galera, obrigado por todo mundo que assistiu esse vídeo aqui até o final. E até o próximo vídeo, galera. Quem sabe me aparece no próximo, não é mesmo? Tchau, galera! Deixa o like, hein? Deixa o like. Tchau! E aí, galera? Vai começar mais um vídeo do canal Animal! Bom...
Bom, pessoal, começando então a tentativa de retirar a nossa baconzitas lá do alto. A danadinha consegue subir. Por escada pra ver se ela desce sozinha. Ah, tá. Esse coqueiro aqui não tem nenhuma estabilidade. Não, não fora que ele tá cheio de coco lá em cima, e se você chegar lá no alto, pode cair coco na sua cabeça. Aí, ó, só pra vocês terem uma ideia da altura, essa escada, sem puxar ela até o topo, até ali é do gradiça, até essa parte, 4 metros. Então você tá arregaçando. São 8. Ah, então ela chega a 8 metros. É. Nossa, tio Fábio, cuidado. Olha lá, tá subindo mais. Como é que você tá lá em cima? Pois é. E essa escada é tão grande que não dá pra levar ela lá pro alto, entendeu? Tem que ser por aqui. E ó, Baconzitas parou de miar, tipo, tão vindo me salvar. Vai lá, Salvador! Fora o medo que dá, hein, Fá? Cuidado, 9 metros não é brincadeira. Eu vou acabar parando aqui em cima, né? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pois é. Aí, ó, caiu um coco. Vocês viram? Nossa, que novo. Olha, ó o perigo, gente. Ó o perigo do coco. Machucou, filho? Ai. Ai, ai, ai. Vai lá, tenta subir. Você acha que você consegue? Eu consigo. Tá vendo, gente? Olha lá a quantidade. Pra aquilo lá caindo de lado alto. É um peso. Cuidado. Eu não vou conseguir chegar onde eu vou estar. Não dá. E será que a Baconzitas não se... O problema é que esse coqueiro é torto. Pois é. E será que a Baconzitas não conseguiria vir pela escada? Pode ser. Acabou de cair um coco na cabeça do Fábio. Ombro. No ombro do Fábio, esse aqui, na ó. Na cabeça que tinha caído. Deixa eu ver. Ixi, não é brincadeira isso, não. Por que que a gatinha foi parar lá em cima? Aliás, se tem garra pra subir, por que que não usa garra pra descer? Ela tá presa em cima do coco. É, e aí ela deve estar com medo. Eles podiam fazer derrubar todos os cocos pra ela ficar direto no, na folha. Oi. Olha os cocos. É, vocês pensaram, mas essa aqui é muito comprida pra gente fazer a pula, deixar apoiado. Bom, a gente vai decidir como a gente vai fazer para tentar resgatar. Bom dia, galerinha! Para quem estava preocupada com Dona Baconzitas, cá está ela, aqui está a Madalena. Ela conseguiu sim descer daquele coqueiro lá no alto. É, gatos têm garras, gente. Do mesmo jeito que eles sobem, eles descem. Deixa eu ver. Aqui temos quem? Mijão e Pantera. Pantera no quinto ronco, Mijão. Olha lá. Ali tá a Maia. Já espalharam toda a ração, né, Thor? O Thor tá observando o tio. Preparar aquele negócio de enrolar esguicho. Pro esguicho não ter que ficar assim. Agora ele veio vistoriar os passarinhos, os porquinhos. Que mais? Aqui, que novidades temos. Gente, tá um lindo dia, olha lá. Olha que sol maravilhoso. Olha que céu, que feriado maravilhoso. Quem tá viajando aí? Pra onde vocês foram? A gente continua em casa. Pois é, cuidando dos bichinhos. Aqui temos dois coquinhos pegando uma sombra. Aliás, três. O croquete se escondeu. Aqui tá, nhoque e ravioli. Gente, olha lá. O nosso... Jess tá bebendo aguinha fresquinha. Em cima temos os canarinhos. Dois aqui, ó. Um tá aqui, o outro tá aqui. Ali embaixo temos um periquito. Cadê as calopsitas? Xiii, tão no ninho.
Será que as calopsitas estão no ninho, galera? Uau! Tomara! Ah, não! Estão lá em cima. Estão no comedouro. Olha lá, olha lá. Os dois estão comendo no comedouro. Aí. Aê! Elvis e Emmy! Estão tomando café da manhã. Não sei que hora que vocês vão assistir esse vídeo, que a tia tem que tirar um tempinho para poder editar. Todo caso, né? Vamos ver como estão as coisas aqui. Tudo bom, minha Mili? Tudo bom, donzelinha? Oi, Morgana. Oi, neguinha. Oi, Gisele. Oi, galera. Tava com saudade de vocês. Muitas saudades. É, mas agora eu tô aqui com o Pancho. A gente tá tocando um bate-papo, entendeu? Um pá de lá, pá de cá, entendeu? Entrando num acordo de quem é mais bonito. Aí, a gente entrou no acordo seguinte, que eu, menina, sou a mais bonita, e ele, menino, é o mais bonito, e chega. Não, porque o cueca não bate papo, entendeu? Ele só fala cueca e mané e dá risada. Então, a gente já entrou no acordo e já tá decidido. Quem concorda que eu sou a mais bonita e o Pancho é o mais bonito, escreve nos comentários. E quem discorda, escreve também e diga que bichinho é mais bonito no canal animal. Falei? Ih, mãe, seu dedo tá fazendo sombra na minha cara, ó. Ai, deixa eu subir. É, assim fica melhor, sem sombra na minha cara, porque aí me dá um close mais melhor de bacana e bonita, entendeu? Oi, mostra como ficou o jardim lá na frente que você tava esculpindo. Mostra aí pra galera. Tá bom, galera. Quem tá com curiosidade aí pra ver como é que... Ih, ó, a sombra tá tapando os olhos da tia aqui. Vamos ver como é que tá lá fora? Hein? Quem quer ver? O que vocês acham que aconteceu ali? Será que já tá tudo fechado, tudo coberto? Será que ainda tem alguma parte da calçada pra arrumar? O que vocês acham? Escrevam aí! Vamos lá! Ué? O que esse negócio tá fazendo nessa passarela? Ó, tia de bota. Tem a passarela. Isso aqui era lixeira, gente. E a lixeira ficava aqui. Opa, eles tiraram a lixeira e agora é puramente grama. E essa lixeira vai para onde, gente? Será que vai pro lixo? E vamos ver aqui. Ó, já colocamos graminha nesta parte aqui também. Aqui tá a escultura da tia Mila. Falta que fazer aquela parte ali, ó. Esta parte aqui. Deixar bem bonita esta árvore. Olha lá quem tá passando. Oi, paçoca. Que mais? Vamos ver. Ó, já pusemos graminha aqui na passarela. Uma hora elas vão se costurar uma na outra. Aqui outra árvore que a tia tá esculpindo. Tá ficando legal o desenho, hein, gente? Olha o desenho dessa árvore. Tá legal, né? Aí. Agora dominou. Então é isso. Quem queria ver como é que ficou então o desenho, por enquanto tá assim. Eu só quero saber aonde vai parar isso aqui. Será que vai pro lixo, galera? O que vocês acham? Enquanto isso, vamos ver o que mais tem pra hoje. Pra vocês verem, a tia começa o trabalho de luva, porque vocês sabem que a tia já levou picada não, queimadura de taturana, né? Então aqui, ó, eu achei um lindo percevejo. Deixa eu ver se eu consigo pegar melhor. Ele tá meio contra o sol aqui, ó. Ó que lindo. Que colorido, galera. Muito lindo. No nosso pé de maracujá. Só que tem uma coisa, gente. Deixa eu ver. Aqui. Achei. Alguém tá observando essa folha aqui de maracujá? Cheio de mini lagartas. Pois é, elas estão detonando esta folha. Então, o que que a tia Mila faz? A tia Mila não mata os bichinhos, não, tá? A tia Mila pega esta folhinha, separa para colocar num lugar onde as bichinhas podem viver melhor, entendeu? E evita, então, que as bichinhas estraguem o pé de maracujá, entendeu? Assim, ninguém morre, ó. Folha seca, tia Mila tira, tudo isso aqui não é bom pro pé de maracujá. Então, tá difícil. Primavera logo mais chegando.
Por enquanto estamos no inverno. E vamos ver, será que tem alguma... Ó, oh, tô vendo uma borboleta aqui, ó. Cadê? Aqui. Ó lá, duas. Duas ou uma? Aqui, ó, tem mais uma aqui. Três! Gente, é muita borboleta. É, flores, olha lá outra. Gente, quantas. Aí, ó. Deixa eu ver se eu pego uma pousando. Cadê? Aqui. Vocês estão vendo? Ai, que lindo, gente. Que maravilha. Que gostoso. Bom, qual será o próximo bichinho a aparecer, hein? Será que a tia vai achar inseto? Ou será que vai ser algum bichinho do canal animal? O que vocês acham? Damos aqui uma limpa nas folhas velhas da bananeira. Dá um pouquinho de folha de bananeira para os porquinhos e canarinhos que estão se deleitando aqui, ó. Então, os canarinhos curtindo a folhinha de bananeira. Olha lá. Enfim, cadê o canarinho? Aqui. Bonitinho. O que mais? Temos Thor de vistoria. Temos um pantera dormindo numa lata de lixo. Que mais? A tia deu uma arrumada aqui no pé de maracujá, deu uma limpa, deixou tudo bonitinho, tirou as folhas velhas. O Thor acompanhando, olha lá o Thor. Aqui o tio, aquele mesmo piso que ele fez cimentado para as estruturas não caírem, tá cimentando aqui. Primeiro nível, depois vai vir o segundo, tá vendo? Tem um embaixo grande, depois vem um menorzinho. Então só faltava esse, estamos fazendo. Aqui, onde a gente tinha podado, que vocês acharam que a gente matou a planta. Não, ninguém matou. Tá cheio de brotinho. Olha essa aqui menorzinha, ó, cheia de brotinho também. Aqui são várias com brotinho aí, ó. Brotinho. Várias, todas elas. Então a gente permaneceu as mudinhas pequenininhas. E agora a tia tá cansada, tem que baixar o vídeo. Aí, ó, a tia tá até com a mochila de trabalho aí, gente. Tem que baixar o vídeo no computador, ai, fazer a edição e lançar pra vocês. Aliás, opa, que canto. Aquela laranjinha que a tia come com casca e tudo. Que delícia. Deixa eu pegar aqui. Vamos levar lá pra Gisele? Vamos levar pro Mané e pro Pancho? Deixa eu levar até a mais. Tá vendo? Ó. Com casca, galera. Doce. Que campo. Desculpa se a tia tava suada. Ó, a mãe aqui. Sob controle, né? Vamos ver quem tá aqui na porta pra receber Kikan. Quem quer Kikan? Eu quero! Vem, Jijica. Quer Kikan, filha? Aqui. É docinha. Deixa eu ver. Quer, Fancho? Ó. Tem pra você também, Porchinho. Vem. Cabecinha bem pra fora, assim não bica a mamãe. Muito bem. E agora, Mané. Quer, Mané? Vem cá, filho. Aqui, ó. Que cama, Mané. Tá docinha. Pega aqui. Nossa, mãe, que delícia. Eu vou levar lá pro meu esconderijo secreto, entendeu? Pra eles pensarem que eu tô comendo cueca, mas na verdade tô comendo que cama. Nossa, muito bom, gente. Muito boa laranjinha. Doce pra caramba. Deliciosa. Me deleito, gente. Muito gostoso. Ó, galera. Quem acha que o canal animal tá bonito? Quem gostou da calçada nova? Quem gostou da bagunça de hoje? Quem tá viajando no feriado? Escreve aí. Manda nos comentários. Aproveita e dá like, né, galera? Like, comentário, compartilha, playlist. Tudo junto e misturado. É isso aí, galerinha. Eu vou ficar aqui me babando com a Kikã, entendeu? E é isso aí, bom final de semana pra todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau, com sabor de Kikã pra vocês. E aí, galera, vai começar mais um vídeo do canal Animal. Oi, pessoal. Tudo bom com vocês? Então, eu roubei aqui falhando...
vou presenciar uma coisa mega legal de bacana, coisa que eu nunca vi. A Troia tá ali fora, ó, tá zoiuda. Mas, ué, cadê o computador da Tia Mila, gente? O computador da Tia Mila sumiu? Claro que sumiu, tá chovendo lá fora, ó. Vocês olharam a piscina, ó, tá caindo chuva pra la calamba, entendeu? Então a Tia Mila tirou o computador dela dali, sabe pra quê? Vocês vão ver os bastidores da live, vai começar daqui a pouco, mas esse vídeo vocês vão ver só amanhã, ou seja, é, então a live vai ter sido ontem, entendeu? Tipo assim, não, na verdade hoje é hoje, mas assim, como vai passar só amanhã, então a live foi ontem. Aí eu tô só querendo mostrar pra vocês como é que são os bastidores da live da Tia Mila. Enquanto isso, dá uma olhada na Troia aí, mãe. Aqui, ó. Totóia vai ficar do lado de fora. Mocinha, você vai ficar pra fora, filha? Hein? Ai, meu Deus. Bom, vamos lá. A tia tava estudando aqui um pouquinho. Vocês podem ver, a tia pegou a partitura do Aleluia. A tia em breve estará tocando Aleluia no piano, se Deus quiser. Então, assim, ó, o que seria a nossa mesa de jantar ou de almoço vai ser o nosso local da live. Aqui a tia tá até configurando a live, ó, vocês podem ver. Vai ser a live 2620. Ah, a live não, vídeo 2620, live de brincadeiras com a Tia Mila. Eu duvido game ao vivo. Aqui, ó, em vez de caderno, a tia pegou a lozinha emprestada da Cecília pra gente brincar de Eu Duvido. Cenário aqui tá pronto. Chefão tá aí. Sapólio, Patolino, o chefe. Au-au, Tigrão. E aqui, ó, todos os nossos inscritos num boneco só. Desenho que o tio fez de vocês. A carinha aí, ó. E, obviamente, o nosso troféu. Bom, pra vocês terem uma ideia, ó o que a tia teve que fazer, galera. Porque com a chuva, com o barulho da chuva, vento, essas coisas, não... ia ficar ruim, né? Então, aqui, olha só. Eu... já lavei as roupas do tio Fábio, coisa que apareceu no vídeo anterior aí, que eu tinha que lavar a roupa, né, o chupeta me deu bronca, já lavei, mas eu pus aqui, porque lá no quintal da preguiça, a roupa não seca, então eu tive que pôr aqui, dona Troia, bom, se ela entrar ali na sala, ela participa da live, se não entrar, vai ficar aqui fora mesmo, entendeu? Então, é isso aí. A tia deu uma varridinha aqui, mas a chuva já deixou cair folha tudo de novo. Ah, beleza, é uma beleza. Deixa eu ver, tem algum bicho aí? Tô vendo nenhum, não. Tá tudo escondido da chuva. Então, daqui a pouco começa a live, mas esse vídeo vocês vão ver só amanhã. Né, Troia? Aham, eu tô meio ansiosa, mãe. Eu tô querendo brincar de outro vídeo, que eu acho que a galera tá mega fera... de assim, super demais de inteligentes, entendeu? Pena que algumas ainda não saíram de férias. Eu tô ouvindo um gato miar, mãe. Tô ouvindo um gato miar, deixa eu ver. Nossa, tem dois, Mingau, três! Mingau, Chupeta e Jorei ali, ó. Mas são invejosos, vocês não vão participar da live, lá. Ah, tô ouvindo. Bom, vou ficar aqui só escutando, porque participar da live eles não vão, não. Se tiver alguém pra participar, esse alguém sou eu, tá? Olha só, vocês estavam ali na porta agora há pouco. Já... ó, Chupeta entrou. Não. Vamos pra lá, pra fora, os três. Chupeta, pra cá. Volta, Chupetinha. Ai, meu Deus do céu. Chupeta, vem pra cá que a mamãe tem que começar a live. Ai, Mingau entrou. Tá todo mundo entrando. Fora. Não, vocês não vão ficar debaixo da máquina de lavar. Gente, ó, sério. Eu tenho que terminar de configurar a live e esses danados ficam entrando. Não, senhor. A mamãe tem que trabalhar. Vocês querem live? Eu vou fazer live. E pra fora, Mingau. Vamos pra fora, que a mamãe tem que terminar de se aprontar.
Sim, senhor, porque daqui a pouco começa a live e o tio Fábio vai vir aqui pro almoço e eu quero que ele filme um pouquinho da live pra vocês. Pera, ai gente, olha o meu sufoco. Pode um troço desse? Gente, eles não querem que eu faça live. Como é que eu faço agora? Ah, mas te vira, amor, te vira, maluco. É o seguinte, entendeu? Eu dei a sugestão de fazer live, entende? Mas os inscritos, eles podem esperar, porque quem manda aqui somos nós. Brincadeira, amor. Brincadeira, vai lá começar a live, porque o tio Fábio vai chegando assim, de repente, ele vai chegar e vai te filmar já trabalhando lá, fazendo a live, porque ele vem só para o almoço. Corre lá, mãe. Corre lá, põe a live aí. Eu duvido. É, a tia no momento está dentro de casa, porque lá fora tá chovendo para caramba, gente. Não para, não para, não para, não para. Aliás, vocês vão ver os bastidores amanhã dessa live aqui, como é que foi. Entendeu? Tô aguardando aqui no celular. Ó, tio Fábio! Gravando os bastidores, gente. Ai, bastidores, bastidores. Mostra lá a Troia. Ih, tá passando propaganda no meu computador. Ó, eu quero me ver, mas tá passando propaganda no celular. Pode um troço desse, gente? Vamos lá, pular anúncio. Eu quero ver a galerinha. Pular anúncio. Ok. Ah, pronto, começou. Agora sim, tô passando, mas tá atrasada. Olha lá, a imagem tá atrasada, galera. Quem tá online? É, galerinha, vocês estão aqui tudo miando, ó. Agora tem até Madalena aqui. Vocês estão tudo miando e a mamãe tava lá fazendo live até agora. É, só que agora é a mamãe que está com fome, tá bom, galerinha? É, eu preciso comer, gente. Não é brincadeira, não, fazer live dá fome. Ainda mais com esse pessoal todo falando de comida. Isso, Zoreia, você vai comer meu dedo? Aham. É gostoso comer o dedo da Camila, gente. Tem gosto de frango. É, não, carne. Galera, ela tá esquentando comida lá no micro-ondas, entendeu? E a gente tá tudo cheirando aqui. E nossa senhora, a Camila tá morrendo de fome. Caramba, viu, Camila? É prato de peão que você fez, hein? Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus mesmo! É, você fala que é pelo amor de Deus, né? Porque não é você que fica lá uma hora conversando e brincando com os meninos, né? Com a galerinha. É ou não é, Mingau? Ah, mas sei lá, né? Coisas de inscritos com... como chama? O que você é mesmo, mãe? Youtuber, né? E tem que dar atenção, mãe. Tem que dar atenção. E daí você ficou com fome, entendeu? Mas tudo bem, já passou. Você fez uma live mega legal. Muita gente assistiu, né? Tava online lá. Você não paravam de escrever, enfim. Deixa o link aí no final do vídeo. E vai lá almoçar, mãe. Porque você merece. Você merece. E assim, ó, quem perdeu a live, o Joia pode comer o dedo da mamãe, coisa feia. Então, pra quem perdeu a live, assiste, porque em breve teremos mais, muito mais. Ai, Joia, você, hein? Eu como psiquiatra cansei, não vou tratar você, não. Ai, meu Deus. Ai, caí! Madalena, linda! Todo mundo, chupeta! Todo mundo aqui! Tá bom! Galerinha, eu vou almoçar! Nossa live foi deliciosa! E eu prometo, faremos mais! Vamos curtir as férias! Beijo, galera! Assista aí o finalzinho do vídeo! É, galerinha, vocês me fizeram ficar uma hora e cinco minutos, uma hora e dez, falando um monte com vocês, não parei de falar, passando fome com vocês, falando de comida. Essa cara, olha, vocês estão de brincadeira com a tia Mila. Estão de brincadeira. Aliás, ó, tem alguém chegando aqui, debaixo da mesa. Vocês querem saber por que a Troia veio parar aqui debaixo da mesa do meu lado? Ó, agora sim, a tia vai comer o senhor prato de peão, tá bom? Que ninguém é de ferro, não. Eu não sou de ferro, não, gente. Falar um monte, ó, a Troia de butuca, ó. Dá tchau pra eles, Troia, dá?
Aí, ela... Ó, sabe o que ela quer? A carne, ó. Danadinha. É uma interesseira, galera. É uma interesseira. Eu acho que... Sinceramente... Vou comer um pouquinho de arroz com feijão e farofa, entendeu? Porque eu preciso de muita energia, sério. Tchau, queridos. Até o próximo vídeo, porque agora eu vou é comer, valeu? Ótimas lives pra nós. Até a próxima. Tchau. E toca aqui que vai começar mais um vídeo do canal animal. E assim começamos mais um dia. Um dia frio lá fora com Dona Troia no meu sofá. Ô, mocinha, ei, vamos conversar? Ah, mãe, tá muito frio lá fora, não tô afim de bate-papo, não. Sinto muito aí, galera, mas tá um frio, um vendaval. É, aliás, mãe, você já viu lá no lavabo? É, você já... Ó, tem pernilongo, mãe. Você já viu lá no lavabo o que que aconteceu, o que que caiu lá no lavabo? Vai mostrar pra galera. Vai, vai, vai. Me deixa aqui dormir, galera. Tô com sono. Ó, a minha carinha, ó, gente. Eu tô com cara de sono. Então me respeite, entendeu? Porque nada melhor no frio do que tirar uma sonequinha no sofá da sala. Vai lá mostrar, mãe. Vai. Mãe, vai mostrar. Vai mostrar. Eu é que não vou lá fora nem a pau. Ai, ai. Ai, que sono, gente. Desculpa aí, tá? Bom, aqui é o lavabo. Deixa eu ver. Não vejo nada. Tá tudo normal. Opa. Ai, ai, ai. Lá fora caiu uma folha de coqueiro, galera. E olha quantos cocos. Caramba. Então é verdade. Olha o que caiu ali. Meu Deus do céu. Uf. Lá vai a tia ter que limpar. Meu Deus. Não falei, mãe? Não falei? Olha, olha, olha. Eu tomei o maior susto quando caíram esses cocos. Fizeram o maior barulhão. Eu queria dormir na sala, gente. E aí ficava ploft, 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 ploft. Um barulho muito pesado, cara. Nossa Senhora. É isso aí, galera. Vendaval. Creio que vem chuva por aí. Mamãe, acho melhor recolher as roupas do varal. Recomendo, antes que o chupeta reclame, porque, ó, vai que caem esses cocos, essas folhas na roupa que você lavou ontem. Tô avisando, quem avisa, amigo é. Galera, vim aqui pra cima, dá uma olhada nesse vendaval. E olha quem eu encontro aqui escondidinho. Senhor Zoreia. Do lado de fora do vidro, meu amor, eu só não deixo você entrar. Porque a Troia tá logo ali embaixo. Se você entrar, meu anjo, a Troia vai te comer. Ela não gosta de gato, filho. É, fica aí no quentinho da caixinha de papelão, tá bom? Porque tá realmente um vento danado. Aguenta aí. Galera, 7h15 da manhã. Vamos seguir o conselho da Troia. E ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Lá vem bronca. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Louça pra lavar. Gato pra reclamar. Minha roupa lá no varal. Ai, ai, ai. Eu tenho que pôr o lixo pra fora, gente. Ai, assim começa o dia da titia. Assim começa o dia da titia. Vamos ver, então. É, pelo frio, acho que eu vou passar a roupa. Aí, um monte de roupa pra passar. E aqui vou ter que recolher o que tá no varal. Pra lá, chupetinha, não entra não. Não entra não. Caramba, vou ter que recolher tudo. Porque vem chuva. Vem chuva, gente. Meu Deus do céu. Oi, chupeta. O pessoal tá reclamando, cadê você? Amanhã eu ando muito atarefada, entendeu? Pesquisando e, ó, vou te falar, ó. Ó a sujeira que o vento fez neste quintal. É,
eu recomendo, mãe, você fazer o seguinte: espera a chuva passar pra varrer, porque vai cair muito mais folhas. É muito mais, mãe, muito, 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 muito mais folhas. É, é isso mesmo. E aí, galera, tudo bom com vocês? Tudo bom? Tava com saudade de mim? Ai, meu Deus do céu. Mãe, senta aí no chão, vamos conversar. Tia, ó, ó, ó como a tia tá. De chinelo, meia, calça de veludo, mó frio, galera. É, um frio tamanho. Eu fico aqui com esse danado antes que ele me dê bronca, porque logo mais tem que recolher isso aqui, antes que chova, né, Zore... Ó, Zore, aí, ó. Ô, Chupeta. É, aliás, mas faz mais carinho, eu tô carente. Eu tô carente. Você tá fazendo menos carinho em mim, mãe. Não, não, senhor, não tô fazendo menos carinho, não. Você que some pra rua, tá? Você que anda desaparecido brincando de pique-esconde cachorrão e agora reclama que não recebe carinho. Como é que eu vou correr atrás de você? Você não mandou sentar? Eu até mandei, mas assim, mãe, é pra você ficar girando, entendeu? Pra onde eu vou, você tem que girar, porque... Assim, às vezes eu quero carinho do lado de cá, do lado de lá, é, na barriga, aí na cabecinha, isso, na barriga, mãe, adoro, adoro. Ai, que delícia, mãe, adoro carinho. Ai, ai, gente, eu acho que eu vou dar uma escondidinha por aí, porque aí vem chuva, mãe, aí vem chuva. Nossa, ai, tô carente demais, não consigo ficar longe da mamãe, não consigo, galera. Sério, mas, ó, mãe, não esquece. Você me faz um pouquinho mais de carinho, mãe, e recolhe toda essa roupa do varal, porque vai molhar tudinho. Depois não diga que eu não avisei. Quem avisa, amigo é, entendeu? Aliás, recolhe a roupa e depois lava aquela louça, que eu detesto cozinha suja, entendeu? E não esquece de pôr o lixo pra fora. Hoje é dia do caminhão do lixo. Aliás, você tem muitas obrigações hoje pra fazer, mãe. Sério, muitas obrigações. Né, galera? É, tem que ajudar, meu. Tem que ajudar. Entendeu? Aposto que todos... Mas vira pra cá. Isso, isso. Aposto que todos os inscritos ajudam a mamãe, o papai, a vovó, a titia, a madrinha. Todos os inscritos ajudam a recolher lixo, deixam o quartinho arrumado, ajudam a lavar louça e essas coisas, entendeu? É isso mesmo. Tem mais é que ajudar. Ah, é? Só que o senhor não me ajuda. Claro que eu ajudo, mãe. Eu ajudo fazendo as reclamações das suas obrigações, entendeu? Eu sou gato, mãe. Gato não cozinha, gato não arruma cama. Aliás, gato desarruma a cama, entendeu? Essa é a nossa função principal. Desarruma a cama, entendeu? E é isso aí, mãe. É isso aí. Bora trabalhar, mãe. Bora trabalhar, fazer as coisas, entendeu? Porque eu... Ó, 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 ó como as folhas do coqueiro estão doidinhas, mãe. Doidinha com ventaninha, ó, ó, olha, ó, ó, ó. As árvores na rua, ó, ó. É, você tá com a razão mesmo. Deixa eu guardar essas roupas aqui, porque senão eu tô estrumbicada. Uhum, estrumbicadíssima, é. É isso mesmo, mãe. Então... Bora trabalhar, bora arrumar tudo e aproveita o frio pra passar roupa, tá? Tem muita roupa lá. Beijo, galera! É, quem sabe eu volto depois. Freia, você tava lá em cima, meu filho. Você tava lá em cima. O que você veio fazer aqui embaixo? Você já tava tão aconchegado ali. Amanhã que eu ouvi a voz do Chupeta, entendeu? Eu também tô carente, quero carinho, entendeu? E lá pelo vídeo você falou que não dava pra fazer carinho. Então, por causa da Troia, né? Então eu vim pra cá. É, galera, eu também tô carente. Aliás, eu sou mega carente, gente. Sério. Adoro carinho, mas... É... Ai, será que eu desço? Se eu descer, o chato do Chupeta vai me perturbar, mãe. É, ele vai me perturbar, ele vai reclamar de mim. Entendeu? Não, o Chupeta reclama é da tia Mila. Ele não fica falando pra você lavar a louça, recolher a roupa, nem nada disso. Vem pra cá. Ai, não sei, mãe, vou pensar. Todo caso, recolhe a roupa aí. Ó, já tá tudo enrolando com o vento. Ok.
Vou recolher então, tá bom? Se você quiser descer, a mamãe te faz carinho, porque aí no alto a mamãe não te alcança. Eita, mina! Olha o vento que está lá fora. Ainda bem que meu aquário fica aqui, do lado de dentro. Oi, oi, oi! Ah, a tia Mila tá me provocando, querendo me assustar, e eu não me assusto, porque eu já estou acostumado com câmeras, galera. É, estou acostumado com câmeras. Ó, dessa forma vocês conseguem ver um aquário e dois peixes. Ai, meu Deus, dá pra ver até arco-íris dos dois lados. É, a tia Mila tá me filmando, tem que ficar bonito pra galera. Né, galera? É isso aí, gente. Em breve terá coisas até com as minhas fotos lá na loja do Canal Animal. Quem gosta do Rubi, põe o dedo aqui. Curte, comenta, compartilha. Ai, galerinha, que saudade de vocês. É isso aí. Dessa vez o vídeo eu começo e eu termino. É, ai, tô aproveitando pra me espreguiçar. Beijo, pessoal! Até o próximo vídeo! Toca aqui que vai começar mais um vídeo do Canal Animal! Troia! Troia! Ei! Oi, filha! O que você tá fazendo aí? Você tá dormindo? Lógico, né, mãe? Hoje é feriado, entendeu? É 7 de setembro, galera. Que é 7 de setembro, vocês sabem? Eu achei mais ou menos alguma coisa a ver com o Brasil, né? O nosso país. Pra começar o cachorro, não sei explicar essas coisas. Aposto que a criançada sabe, entendeu? E assim, eu tô esperando, entendeu? Que eu quero saber quem da galera sabe cantar o hino nacional brasileiro. Quer só ver quem sabe cantar tudo, hein? Será que eles sabem, mãe? Eu vou ficar aqui. Mãe, faz assim, ó. Baby Ellie me falou que ele sabe cantar, que tem um vídeo mega legal de bacana dele com o pai dele, entendeu? O ovo cru. E vamos por aí, em homenagem ao nosso Brasil, entendeu? 7 de setembro. É, vamos aprender o que significa 7 de setembro? Tem umas fotos lá que explica tudo direitinho. Vamos ser patriota, galera, porque eu também sou brasileiro, entendeu? Bora ver o vídeo, vamos cantar o hino nacional, galerinha. Quem sabe cantar, escreve hashtag eu sou brasileiro. Beijo. Bora pro vídeo, mãe, depois você mostra o resto. Viva Brasil! Olá, amiguinhos. Vocês sabem que dia está chegando? O dia da independência do nosso lindo Brasil. Papai Ovinho me falou que este dia é comemorado todo ano e sempre no dia 7 de setembro. Tudo começou há muito tempo atrás, no ano de 1822, quando ocorreu o episódio conhecido como Grito do Ipiranga. Às margens do Riacho do Ipiranga, na cidade de São Paulo, o príncipe regente Dom Pedro gritou: independência ou morte! Todos nós brasileiros celebramos a nossa independência. Hoje, o Riacho do Ipiranga se tornou um lindo museu, onde podemos ver tudo sobre a nossa história. Muito bem, Baby Egg, você está ensinando direitinho, mas e os amigos que moram longe? Afinal, nem todo mundo pode ir até São Paulo conhecer o Museu do Ipiranga. Não tem importância, papai. Todas as cidades do Brasil celebram o Dia da Independência do nosso país. Os humanos de todos os cantos do Brasil saem pras ruas desfilando. As ruas ficam lotadas de crianças e adultos, todos querendo ver o desfile. É algo arrepiante, papai. Todos aqueles humanos fardados honrando a nossa bandeira. Eles marcham no mesmo ritmo, sem errar o passo e
sem errar o compasso da música. E cantam juntos em coro o nosso maravilhoso hino nacional brasileiro. E eu também vou cantar o hino junto com todos os meus amiguinhos. E mostrar a eles que nosso hino nacional conta toda a história da independência do Brasil. Agora vamos ficar em silêncio, papai, porque estão hasteando a bandeira e devemos respeito a ela. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, a pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado o sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. E digo verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas serve da justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte, terra adorada. Entre outras minhas, tu, Brasil, a pátria amada, dos filhos desse solo as mães, gentil, pátria amada, Brasil. Uhul! Viva Brasil! Uau! Olha lá, Troia honrando a bandeira brasileira. Que linda! Foi ficar lá fora de prontidão. É, honrando a bandeira brasileira, muito bem. Ah, coisa mais linda. Fala sério, gente. Esse hino é de lascar, né? Eu acho que é o hino mais bonito do planeta. Quem cantou junto com Baby Egg, escreve hashtag eu sei cantar o hino nacional inteirinho. Parabéns pro nosso Brasil, mais um ano da independência. É isso aí, galerinha. Vamos ver se a gente vê mais bichinho hoje. Quem quer ver mais bichinho, escreve eu quero, eu quero, eu quero. Bom, galerinha, pelo visto, ó, monte de roupa pra lavar aqui. Pra lavar aqui. Aqui, ó. Pra passar. Ai, ai. 7 de setembro. A tia tem coisa pra fazer. Deixa eu ver se tem alguém aqui.
tem ninguém. Que estranho. Será que tá todo mundo lá atrás? Será que tá todo mundo lá atrás? Eita! Nossa, será que todos eles foram cantar o hino nacional brasileiro lá atrás, gente? Bom, pelo menos não tem gato chato aqui pra me dar bronca, né? Aí, ó, tenho que varrer. Pois bem, vamos pra lá atrás, então. E olha o que temos aqui no meu pé de maracujá. Um monte de taturanas. Aí, ó, tudo daquelas que queimam, gente, aí, ó. Elas comeram um monte das minhas folhinhas, mas como elas não são filhotes, elas já são grandonas, estão todas aglomeradas num galho só. A gente vai deixar aí, porque com certeza daqui a pouco elas já vão parar de comer e virar casulo e se transformar em borboleta. Sendo que é precioso o incentivo que a borboleta dá para as nossas plantações, é, levando pólen de uma flor para outra e assim se transformam as frutas, entendeu? Se a flor não é polinizada pelas borboletas e outros bichinhos, no final das contas não vira fruta. Então, aqui temos um cacho de lagartas, eu acho que são taturanas, que vão virar borboletas ou mariposas. Continuando aqui então, o que temos aqui? Ah, temos filhotinhos de taturana. Vários aqui, ó. Aqui, outros filhotinhos. Gente, tá terrível. Ó, aqui são taturanas nenéns. Aqui não tem nem perigo, porque elas estão num gancho de metal. Mas aqui, ó, essa filhotinha danadinha está na folha. E é o mesmo tipo. Realmente, está chegando a primavera, vai lotar de borboleta por aqui. Mas não tem importância. A gente aguarda as borboletas, ó, aqui temos então. Nossa, tá sendo insetódromo aqui. Temos aqui percevejo, tem outro percevejo aqui. Esses bichinhos também são super importantes na plantação. Aqui temos mais dois percevejos. Ali tem mais um ali, ó. Deixa eu ver, deixa eu dar o foco. Aqui, percevejo. Caramba, olha aqui, ó. Quantos! Olha aqui quanto! Olha aqui esse, que enorme! Ó, tem uma taturana diferente! Aqui, cadê? Cadê a taturaninha? Taturana. Gente, aqui, ó. Taturana diferente, pertinho do percevejo. Caramba! Olha esse percevejo, que enorme, gente! Insetolândia. Oh, Thor! Nossa, caí! Thor! Não! Na mão, amor! Nossa senhora, gente, levei um tombaço, tá vendo? Ai, eu vou ter que parar de filmar. Depois deste tombo, vocês vão ficar de punição, tá bom, seus cavalinhos? Vou aproveitar então que a titia tá cozinhando brócolis. E se tem uma folhinha que esses bichinhos adoram, esta folha é própria. Vamos ver então. Vem cá, Gisele. Quer? Quer brócolis, amor? Thor! Você tá comendo... Você está de punição, Thor. Thor e Maia comendo brócolis. Não deveriam, sabia? Quer panchinho? Brócolis? Gostoso! Que mais? Deixa eu ver, mané... Quer brócolis, nenê? Aqui, ó. Ó, brócolis. Vem cá. Ih, tá com medo do brócolis, mané? Vem cá, pega aqui. Vou deixar aqui pra você, tá? Ixi, tá com vergonha de comer brócolis. Pancho derrubou seu brócolis. Eu não acredito. Cadê? Deixa eu ver um brócolis, um talinho aqui pro Pancho. Vem cá, você não gostou, Pancho? Aí, ó. Tá comendo que nem maçã. Descascando. E as galinhas vão pegando. E o Thor tá roubando. Eu falei que você tava de punição, Thor. Não vale. Deixa eu jogar lá pras galinhas um pouquinho. Vamos lá. Vai lá. Donzelinha, pega aí o seu brócolis. Olha lá, o Thor vai tentar roubar o brócolis da donzela. Eu não acredito. Deixa eu ver. Deixa eu dar pra Morgana. Vem cá, Morganinha. Ó, o Pancho tá comendo. Continua. Ih, jogou fora. Ele viu um maior. Vem cá, Pancho. E a Morgana vai pegar, não. A Mili vai pegar o do Pancho. Ai, vocês ficam derrubando, os cachorros pegam. Paga a mão de ser bobo.
Bom, vamos ver os porquinhos, então. Os porquinhos eu sei que adoram. Não gostaram? Lógico que estão comendo. Os porquinhos comendo brócolis. Olha lá. Vou sair da porta, seus danadinhos. Pronto, vem cá comer. Aí, garotão. A gente tem que tomar cuidado, porque se abrir essa porta aqui, os cachorros acabam entrando e, ó, danou-se porquinhos. Porque eles são muito delicados, entendeu? Eles vão querer brincar. Ó o Thor, só cheirando, querendo brócolis dos porquinhos. Você não entra, Thor. Não adianta. É isso aí, brócolis pros bichinhos. Ó, tá vendo? Você tenta dar susto, mas eles vão comer. Aí. tá bom, galerinha. E aí, Toia? Você viu o feriado da mamãe? O 7 de setembro? Hein, os bichos lá atrás, ó, não respeitam a bandeira, não. Aliás, não respeitam nem a bandeira, nem a mamãe. É ou não é? Mamãe levou o maior tombo. Olha, tô toda suja. Toda suja. Né, Troia? Coisa feia, né? Nenhum cantou o hino nacional. Só você ficou de olho. Só você. Né? Você tem alguma coisa a dizer? Tô sentindo cheiro de gato, mãe. É, tô sentindo cheiro de gato. Eles não cantaram porque são uns preguiçosos, entendeu? Tem que ser patriota, galera. Eu adorei os inscritos. Esses, sim, são patriotas. Aliás, alguém tá observando a minha língua? Ó a minha língua, galera. Viram? Eu tenho uma mancha igual do tio Fábio, tá? Eu acho que eu sou a irmã do tio Fábio, viu, mãe? Eu acho que eu sou a irmã. Olha lá a pinta na minha língua, ó. Eu tenho pinta na língua, o tio Fábio tem pinta na bochecha. Nós somos irmãos por parte de pinta, né? Bom, galerinha, feliz feriado aí pra vocês, entendeu? Eu me despeço aqui. E quem gostou, quem entendeu, quem achou legal as fotos do hino nacional, dá um like, compartilha e bora cantar o hino nacional todo santo dia, entendeu? Não é só 7 de setembro, não. Somos todos patriotas brasileiros e que amamos o nosso país. Obrigada, Brasil! Um beijo, galera! Vou ficando por aqui. Vou dormir. Tchau. Toca aqui que vai começar mais um vídeo do Canal Animal. E sabe quem deu essa toalhinha? Não. Foi a nona, a tia Mila. Mamãe, olha. Olha, vamos ver a Cecília dobrando, ó. Vai se atrasando. Ainda tem o banho e o almoço. E ainda tem que se arrumar. Uhum. Porque a Cecília demora pra se arrumar. Vocês demoram também pra se arrumar pra ir pra escola? Ah, eu demorava pra me arrumar também. A Cecília gosta de passar batom, de ficar passando perfume, de ficar se olhando no espelho. Me ajuda. Você não acha que assim tá bom? Tá ótimo. Depois a gente pega o chocolate que você escolheu. Quer levar uma maçã? Quero. Uma bananinha. Tudo isso? Tá bom. Eu acho que ela vai ficar com fome na escola. Uhum. Tudo isso. E se não comer quando chegar em casa, eu vou. Maçãzinha. Pronto, agora deixa a lancheirinha ali e vamos lá. Conta pro pessoal que hoje é sexta-feira. O que, que tem na escola? Gente, hoje é sexta-feira, dia de brinquedo. Vendo meu pote de brinquedo comigo, porque eu tenho medo. Por quê? Ah, tinha uma... Por que você tem medo? Eu apaguei, mas... Tudo bem. Apaguei você do dia. Tinha uma luz acesa aqui e a gente tem que economizar, ah, né? Mas tudo bagunça. Bem.
Gente, eu, a culpada dessa bagunça aí foi eu, né? Culpada? Foi a mamãe que fez, né, filha? Essa mesma que é. Vai, filha, escolhe o brinquedo. O Lucas Neto tá no seu quarto, na cômoda. Vamos lá. Vamos lá. Ela corre muito rápido. Vamos. É. E a hora está passando. Ela vai levar o bonequinho. Ó, já vamos deixar separada a roupinha. Ah, é, filha? É. Então vamos pegar o shortinho da escola. Gente, ó. Cadê você? Cadê você? Desculpa. Esse não é minha camisa. É do meu primo. Sabe qual é o nome dele? É Théo. Ele esqueceu aqui? Não. A mamãe não levou roupa. Porque foi aquele dia que fui na casa da minha avó e esqueceu essa roupinha aqui, ó. O Theo. Foi, né? Ah, o Theo esqueceu. Uhum. Pega, vai pegando o seu tênis, filha, por favor. Não tá aqui embaixo. Não tá embaixo? Ah, ontem foi a vovó que foi buscar você. Onde ela pôs seu tênis? Vamos fazer assim? Não tá aí também. Vamos fazer assim, aí quando você toma banho, a mamãe procura. Assim a gente não se atrasa mais. É. Então vamos lá. Tá, deixa eu tomar banho. Agora, vamos dar tchau aqui pro vídeo, pro pessoal. Se quiser mais vídeos, se inscreve no canal e dá um joinha. Até daqui a pouco, pessoal. Se der tempo, né, filha? Porque a gente tá atrasada, é aquela correria. Vamos lá, beijo. Beijo, tchau. Eu sou então. Ó, gente, a mamãe já me arrumou. Olha. Aqui, ó. Pessoal, ah, mãe, que quer passar um perfume no Lucas Neto também? A gente passa depois, agora mãe, ah, vocês vão... Tá na hora do almoço. Vamos passar agora, porque depois a gente vai... Não, você não vai escovar os dentes e passar batom? Nessa hora a gente passa, agora tá na hora de comer, tá bom? Vamos lá. Tchau, gente. Ó, daqui a pouco eu vou fazer outro vídeo de eu ir pra escola. Cuidadosa. Esse cara que é barulho aqui. Foi eu. Imagina agora, por favor. Sim. Deixa agora. Ó. Vamos. Ah. Tá amanhã? Mas sabia que sua nossa mulher de tá casada? É, filha. É. Aí você nem casar pode ser uma mulher de casada. Só pode casar. Entendi.
É a hora que a Cecília vai passar o batomzinho dela. Daí, pra eu abrir. Calma. Cuidado pra não sujar a roupa da escola. Opa, tudo bem. Vamos ver. Ai, Jesus! Estamos com a mão furada! Ó, vai usando essa aqui, depois a gente monta. É que eu tô segurando a câmera, que não dá pra fazer. Filho. Ela gosta que eu fique parecendo o espelho dela, ó. Você. Tô. Você não queria que eu imitasse? Aqui, ó. Vamos lá, meu amor. Ó, vou pôr um pouquinho pra cá pra não ficar na frente do espelho, tá? Passando o batom. Me imita. Tá lindo, meu amor. Eu tenho da baba da minha mãe, da minha não. A mamãe tira com saliva, filho. Pronto, meu amor. Olha que linda essa princesa. Vamos pra escola, meu amor. Let's go. Você vai correndo até a porta lá. Um, dois, três e... Quem tá feliz pra ir pra escolinha, levanta a mão. Tem que levar o brinquedo de hoje, é verdade. Vamos! Vamos correndo! Pode me levar? Hã? Pode me levar, pai? Vamos! Vamos sentadinhas com o
cinto. Ela vai jogar o casaco lá pra trás. Né? Sempre andar de cinto, né, filha? Sim, porque é muito seguro. Ela tem a cadeirinha dela. É. Antes ela usava o bebê conforto, agora ela usa a cadeira conforto da Cecília. Mesmo quando é um lugar bem... Vou. Tá bom. A mamãe ia falar que mesmo sendo um lugar pertinho, tem que ir de cinto de segurança, né, minha mãe? Ela já até acostumou, né, filha? É, se não coloca o cinto, ela fica brava. Tem que pôr. Vai ficar voando pela lata. É verdade. Acontece um acidente, né? Então vamos lá. Vamos lá. Beijo. Beijo. Galerinha linda, olha nós aqui outra vez, senhor Mexerica comendo, ô gostosura, né Mexerica? Eu tô comendo aqui, gente, toda. Nossa, a ração tá muito boa hoje, viu mãe? Tá muito gostosa de, saborosa, mãe, sim, muito gostosa. Aliás, tem muitos bichos aí que estão comendo também, entendeu? Só olhar pra cima que você vê. Tô, olha, gente, quanto bicho comendo, quanto gato, olha tudo isso no telhado. Reunião, reunião da galerinha. E ó, tô vendo aqui, o telhado do tio Fábio tá cheio de teia de aranha, galera. Deixa eu ver se eu consigo iluminar, porque tá meio chuvoso aqui. Aí, vamos ver se a gente pega a Dona Aranha. Oi, Dona Aranha! Olha lá, tá enclausurada, deixa eu ver se tem mais. Ó, tem outra ali, ó. Ai, que linda. Uau, deixa eu ver. Gigantona essa, hein? Muito linda. Todas elas têm um macho pequenininho, vocês estão reparando? E ali em cima, os senhores gatos. Aqui o senhor Thor tá comendo raçãozinha, né, meu amor? E aqui a Dona Maia. Pois é, galera, fez um tempo feio pra caramba. Ficamos sem luz, ficamos sem internet. É, ainda chegaram primos do Chile, ficaram aqui uns 2 dias, foram embora agora com chuva mesmo, olha que tempo feio, horrível, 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 deixa eu ver, vamos lá, aí panterinha, quem mais tá em cima, deixa eu ver, quem tá em cima, aí não dá pra ver não, vocês reconhecem, acho que é a Pelúcia, Baconzitas, aqui tá o Pantera, tem mais gato aí, só que não dá pra ver lá, acho que é dominó ali. Vamos ver o resto, vamos ver o resto. Como tá... Gente, olha a grama como cresceu com essa chuva, gente. Olha aí, ó. A pedra vai até ali. A grama, ó, tem que cortar. Tem que cortar. Essa época do ano a chuva cresce... A chuva, olha. A grama cresce muito mais rápido do que no inverno, no outono e inverno, acredita? Aí os porquinhos. Deixa eu ver, cadê o outro? Cadê os outros? Mostra aí. Tô vendo só o nhoque. O ravioli tá ali atrás, escondidinho. Ali tá a nossa M. Ai, ai. Sério, gente, receber visita é muito bom. Mas a tia ficou cansada. Verdade, tem que dar tanta atenção. Preciso estudar meu ukulele. Olha lá, M, que lindinha. Oi, M! Fala oi pra mãe. Tô com saudade de você, menina. Oi, mãe, eu tô de buenas aqui, entendeu? Vou pegar minha ração, entendeu? Eu tava dando uns rolês aqui pelo viver, entendeu? Dando umas voadas aí, entendeu? Aliás, galera, quem tiver calopsita macho para doação, a tia Mila tá adotando pra ver, vai virar meu namorado, entendeu? Tia Mila aceita a doação. Ixi, saíram correndo, mãe. Nossa, que é isso? Baconzitas deu um pulo, Maia tentou pegar e os gatos saíram tudo correndo lá no telhado. O que, que aconteceu? Invasão de alguma coisa? Deixa eu ver. Por que todos saíram correndo assim? Ah, olha lá as orelhas. Ai, meu Deus do céu. E o Mexerica, ó, pra ele nada aconteceu. Ele continua de buenas. Pra ele nada aconteceu, gente. E aí, Álvaro? Tudo bem? Tava com saudade da galera? Fala, oi, galera! Oi,
Tudo bom com vocês? Olha aqui. Olá, tudo bom com vocês, galerinha? Dá joinha. Olá, dá like. Fala, fala. Dá like. Dá like. Dá like. Você veio ver os bichos também? Sim. Vai ajudar seu irmão a cortar grama ou não? Pouco. Um pouco, né? Ah, então tá bom. Quem em casa aí ajuda a cuidar do jardim com a mamãe e com o papai? Ih, meu pai tá lá no céu. Ah, o seu papai tá no céu. Mas eu tô perguntando pros inscritos, se tem inscritos que ajudam o papai e a mamãe a cuidar do jardim. Você ajuda a sua mãe a cuidar do jardim? Ah, é? Legal lá. Maia carente pedindo carinho. Tá bom, ô Thor. Né, Thor? Você veio brincar, Thor? Eu tô na dúvida se eu bebo água, se eu brinco, se eu termino a ração. Tô na dúvida, mas não sei o que eu faço, porque faz tempo que eu não apareço, mas eu acho que eu vou dar um rolê. Tio Álvaro tá chegando aí, né? Então, assim, ó, vem brincar comigo, tio Álvaro. Isso, faz carinho em mim. Nossa, muito gostoso o carinho. Adoro esses carinhos do tio Álvaro. Tio Álvaro é mega legal de bacana. Adoro, ele pensa que eu sou tambor, galera. Aí ele fica fazendo uns batuques na minha barriga, faz toi, toi, toi. Faz batuque na minha barriga, tio Álvaro. Dá um sapinha na minha barriga. Assim, isso. Aí, ó, eu sou um tambor, gente. Muito carinho, gente. Nossa, agora tá mais legal ainda com o tio Álvaro. Isso, ó, ó como eu sou grande, galera. Quer dizer, um pouco grande, né? Não consigo ser tão grande que nem a Maia. Então, adoro o carinho. Aí, tudo de bom, tudo de bom. Quando a Maia tá ganhando carinho do tio também, olha lá, olha lá. É, ela imitou, né, mãe? Ela imitou, né? Ela vê que eu ganho carinho, ela vai pedir também. É isso aí, mãe. Vai lá mostrar o papagaio. Aí eles fizeram uma bagunça no galinheiro. E agora eu tô com ciúme do meu pai. Tô com ciúme porque o papai também é meu. Sai, Maia. Papai é meu. Ai, meu Deus. Vamos ver. Tô falando que fizeram bagunça. Que bagunça vocês fizeram? Aqui, os papagaios na porta. Isso é um milagre, gente. Mané. Aqui pertinho? Oi, Mané! Não acredito, vocês derrubaram a gaiola! Vocês derrubaram a gaiola! Aí, ó, chegando a exibida. Vocês derrubaram a gaiola? Não, mas não derrubaram, não. Foi tudo a Gisele. A Gisele estrambelhava, entendeu? Porque ela é grande pra caramba. Aí não consegue fazer as coisas devagar, entendeu? Ela chega chegando assim. E ela que derrubou a gaiola, mãe. Ela que derrubou, fez caploft. Gisele, estão falando que você fez caploft com a gaiola. Você derrubou a gaiola, é? Não, mãe, foi sem querer, porque eu fui entrar pra comer ração, né? E aí, a minha cauda que derrubou. Eu não derrubei a minha cauda mega longa de grande, entendeu? Esbarrou, e aí a gaiola caiu. Agora você tem que entrar pra arrumar a gaiola. É, só toma cuidado que tá meio cheio de lama aqui, mãe. Tá meio cheio de lama. É, tá com lama aqui, gente. Bastante lama. Nossa, vocês não fazem ideia de como choveu. E lá estão nossas galinhas. Aproveitando, né? Deixaram cair toda a ração de papagaio, as galinhas adoram. Tá tudo ciscando ali. E aqui tá o Panchito. Oi, Pancho. Aí, ó, exibido. Lindão da mãe. Quer falar oi pra galera? Quer? Você quer falar oi pra galera? Pessoal, olha que boniteza. Sai, mané! Ó, os dois exibidos, mas não dá. Não dá, você tava filmando eu e os dois, ó, brincando de biquinho. Eles ficam dando bicadinha. O estrela sou eu, você tava falando comigo, mãe. É, você tava falando comigo, entendeu? E eu sou o mais bonito de belezura aqui, tá? É isso mesmo, verdade. É, mostra o resto, mãe. Ai, aliás, mãe, você contou pra galera que o Limpa Telemário já tá patrocinando o canal Animal? Põe aí um trechinho, porque patrocinador ajuda nós, né? Então põe aí um trechinho do Limpa Tele agora já pro pessoal ver que você é a garota propaganda. Aliás, né? Nossa, Jamila tá linda de garota propaganda. Põe aí um trechinho da Limpa Tele agora já pra todo mundo ver. Vamos ajudar quem nos ajuda. É isso aí. Põe o patrocinador aí. Pode rolar, mãe. Mais uma semana Limpa a Telha com a gente aqui no TV Varejo e hoje vamos falar com a Milena. Tudo bom, Milena? Tudo bom, e você, querido? Tudo ótimo. Agora estamos num lugar maravilhoso, uma casa de eventos aqui no Jardim Acapulco, que está sendo realizado um trabalho espetacular. Qual que é esse trabalho, Milena?
Nesse momento ele está pulverizando uma parede que está repleta de fungos cor-de-rosa e muitas vezes as pessoas pintam, só que daqui 2 meses volta. Então você tem que excluir esse fungo e a cor volta naturalmente, você não precisa nem gastar com tinta. Oh, que maravilha, é um trabalho super rápido, não vai demorar nada, inclusive não usa nem a energia e nem a água do cliente, né? Nada, nada, economia total. Que bacana, e tem uma garantia mínima de 1 ano, explica pra gente. Sim, porque se você mata os fungos, obviamente, eles não vão retornar, então só daqui 1 ano que talvez o cliente peça, faça de novo, mas não vai gastar com água, com luz, com energia, com VAP, enfim. Inclusive vai valorizar o seu imóvel em no mínimo 15%, não é? Claro, agora é época de alugar, dos inquilinos, verão chegando. Vamos valorizar e alugar mais caro, porque a casa vai ficar super apresentável. Olha só, é o seguinte, mostra esse telhado aqui, ó. Vai ficar como novo se você fizer esse serviço, né? Com certeza. Muito bem. Agora, o negócio é você pedir um orçamento, mandar um WhatsApp. Passa o telefone da central pra gente, Milena. 11 98284 5623. Muito bem, mais uma semana é limpa a telha aqui no TB Varejo. Álvaro, você viu que a gente tem patrocínio agora? O Limpa a Telha agora já tá patrocinando o canal Animal? Você viu que legal? Muito bom, né? A Maia tá sorrindo de felicidade e o Thor está com inveja. Aí, ó. Eu quero carinho, eu quero carinho. Você quer carinho também, Thor? Hein? Imagina que não, né? Ai, que fofura, gente. Ai, ó, tudo tem gosto. Oh, coisa fofa. Olha que teu beijo, mami. Que linda. É, hoje você tá comportadinha, né, Maia? Pelo menos por enquanto, não vou nem elogiar. Você vai parar de fazer carinho, Álvaro? Vai parar de fazer carinho? Que bonitinha, né? É, olha, que chique. Minha tá cachorra. No banco aí. É, molhado. Tá tudo molhado, gente. A gente tava pensando em cortar a grama, mas tá tão escorregadio. Olha o tamanho dessa grama, galera. Enorme. Né, Maia? Aham, eu não me importo, Maia. Eu não me importo de cama, grama grande, porque as minhas patas. Eu tenho pata mega gigante, assim, de tiranossauro, entendeu? Tiranossauro não, de pterodáctilo, entendeu? Assim, as minhas patas. Ih, papai vai cortar. Papai vai cortar a grama, papai decidiu, mãe. Agora vai fazer uma barulheira só. Eu acho melhor separar o vídeo do lado de cá, porque vai fazer mó barulhão. Vai lá ajudar o papai a cortar a grama. Vai lá, Álvaro, vai. É isso aí, galerinha! Quem assistiu, assistiu. Quem não assistiu, perdeu. Ô, pessoal, vamos torcer pra não chover no final de semana pra ter live? Quem quer brincadinha, duvido, põe o dedo aqui. Clica no like e escreve. Eu quero, eu quero, eu quero. Beijo, galera. Até o próximo vídeo. Toca aqui que vai começar mais um vídeo do canal Animal. Vendo dois cachorros bagunceiros. Gente, jogaram mexerica no lixo. Quem tá desperdiçando mexerica aí, gente? Quem tá desperdiçando jogando mexerica fora? Não é pra jogar mexerica fora. Eita, mais uma mexerica se espreguiçando? Como assim? Mexerica, desde quando se dorme na lixeira, meu filho? Ai, meu Deus. Ó, esse gato é o único que não se encrespa com os cachorros. Aliás, ele dá umas patadas e os cachorros vão embora. Né, mexerica? Aham, tenho medo deles não, entendeu? Aliás, já tô tão cansado desse negócio de pique-esconde cachorrão. São dois bobão, mãe. Só tem tamanho. Que esperteza sou eu mesmo. É verdade. Aí, ó, Thor. Você acha que eu vou ter medo desse loiro? Vou nada. É um bobalhão. É verdade. Ô, mãe, a lixeira cheia assim, ó. É legal porque as folhas ficam quentinhas, entendeu? Vocês estão lascando tinta do banheiro do Fábio. E aí, ó, vocês põem tudo aqui, aí fica tudo quentinho pra mim. É, aí eu fico aqui no bem bom, entendeu? Thor, você tira as patas daí que você não é gato. É. Ai, meu Deus, são dois carentes, né? Bom, a Maia tá se divertindo com um ex-vaso. Um vasinho que já era, né? E o Thor tá comendo meu dedo. Ô, Thor, chega, filho. Ô, mãe, você fez frango. Você tá com cheiro de frango. Por isso que eu tô dando umas mordidas no teu dedo. Aí sim, você fez frango, mãe.
Ó, Pote, mãe, o Pote tá me atacando. É, Pote, mal educado, viu? Vai pra lá, cara. É, só porque eu tô sentindo cheiro de frango, o Pote ficou com ciúme de mim, mãe. É, e a mãe é uma preguiçosa que só ela, mãe. Mas que você fez frango, você fez. Ah, fez, isso fez. Ô, mãe, é, você já agradeceu a galera aí que tá fazendo doação pro canal animal? É, tá todo mundo apertando lá pra doar pra gente, entendeu? Pra ajudar o nosso canal a crescer. É porque a gente tá precisando de calopsita, de galinha, essas coisas, entendeu? E é difícil manter, né? Aí pra comprar ração e tudo mais. Obrigado aí, viu, galera? Obrigado pelas doações aí. Eu agora tô cavocando aqui a pedrinha, porque eu acho que eu achei um bichinho aqui. Deixa eu ver. Que bicho é esse, gente? O que vocês acham que eu tô catando aqui? Eu tô cavocando. Mas não me apatralha. Ô, oh, Maia. Isso, vai pra lá. Eu tô cavocando, gente. O que você tá cavocando, Thor? Thor, o que você tá cavocando? O que que tem aí? Hã? Ó, aqui eu tô vendo uma centopeia aí, ó. Olha que centopeia bonitinha. A Maia tá invocada com mexerica. A centopeia aqui, olha que legal. Olha aí quantas patinhas que ela tem, gente. E a Maia tá latindo para o mexerica. O que você quer dizer pro mexerica, Maia? Pelo visto nada, né? Só quer provocar mesmo. Né, menina? Ai, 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 esses dois danados, viu? Vamos ver o resto dos bichinhos? Vamos ver, deixa eu ver, tô vendo uma Gisele. Quem tava com saudade dos bichos, hein? Titia andou com visita aqui. Casa cheia, não deu pra fazer vídeo pra vocês, galera. Oi, Gi! Tudo bom, boneca? Galerinha tava com saudade de você. É saudade da minha belezura, só pode, né? Porque a Dara bonita sou eu mesmo. Aliás, de todos os bichos, eu sou mais bonita de todos eles. É, ó o close, mãe. Vira aí a câmera, ó. Tô de ponta cabeça, de lado, de perfil. Oi, galera, tô dando beijo em vocês. De ponta cabeça, lá. Olha lá, a pelúcia passando. Ela vai aparecer em cima do viveiro. Só porque você tá me filmando, mãe. A pelúcia é invejosa. Muito você invejar a pelúcia aí. Pena que ela chegou mesmo. Bom dia, boneca. Oi, bonequinha. Que saudade. Você tava com saudade do pessoal? Hein? Ai, que dengosa. Oi, fofura. Ai, galera. Cheguei chegando. Ó, pessoal, vou ficar com a cara perto aí do... Da câmera. Pra vocês fazerem carinho em mim. Ô, mãe, me alcança aqui. Me alcança, que eu... Ai, carinho, eba, carinho dos inscritos. Lá, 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 lá. Oi, oi. Ô, Gisele, para, meu. Mamãe tá filmando eu. É. É, eu vou dar uma voltinha, mãe. Que foi? Que você tá bizoiando aí, hein? Olha, ela tá mega atenta, gente. Será que tem passarinho por aqui? Olha só. Que luta! Aí a luta dos cachorros. Cachorros muito ferozes e vorazes. Olha lá. E o mexerica continua na lixeira. E a mãe invocada com o mexerica na lixeira. Olha lá. O mexerica tá nem aí. Olha lá. Nem se move. Eu acho que ele vai dar até uma patada nela. Olha lá. Altos papos, galera. A Maia dando bronca e o mexerica lá de buenas. Ai, meu Deus. Aí, ó, dá patada. Se defende, mexerica. Fala, lixeira é minha. Nossa, que fera. Que fera radical. Você tá querendo subir na lixeira? Olha o rabinho dela. Nossa, ela tá se impondo, hein? Ó, ó a orelha do mexerica pra trás. Ai, meu Deus. Olha, lá atrás, lá na porta, ela se esconde. Olha lá. Mexerica tá só olhando. Não vai fazer nada não, mexerica? Você vai deixar ela assim? Ó, ó, ele deu uma rosnada. Parou? Acabou, Maia? Chega? Deixa o menino em paz. Ai, meu Deus. Ô, mexerica, você não vai falar nada não? Não, mas é tudo criança, mas tudo criança. Aí, ó,
manda todo, entendeu? Porque a lixeira é minha. Eu joguei primeiro. Quem mandou ser grandona assim, ó, gigantona? Nem cabe aqui na lixeira. Tudo meu, mãe. Tudo de bom. É, olha. Tá latindo pro nada. Eu nem me mexo, mãe. Olha quem tá em cima, mãe. Sai pra lá, mãe. Eu me defendi, mãe. Eu dei um tabefa nela. É. Vou dar outro, hein, mas vai parar que eu tô avisando, hein? Quem avisa, amigo é. Não late pro mexerica! Não late pro mexerica! Oh, pessoal, ó, oh, tô precisando de inscritos e inscritores pra dar um talento nessa cachorra, viu? Porque agora tá muito tranquilo e agora tá toda toda. Ó, oh, vou te dar tabefa! Não me provoque! Viu? Perfeito! Te peguei, Maia. Você não me ataca, tá bom? Vou apanhar de novo. Você vai apanhar de novo, Maia. Ai, que medo. Ai, ai. Ai, ai. É uma banana de pijama. Fugi, ninguém me pega. Tchau, tampinhas. Agora tá todo mundo no telhado. Deixa eu ver se eu consigo enxergar melhor aí pra vocês. Dá um zoom. Que gatinhos que estão no telhado, galera? Quem vocês enxergam ali, ó? Tô vendo um mexerica, um zoreia, mingau. Quem mais tá lá? A tia tá levantando aqui a câmera ali, ó. Pera aí, ali tem quem? Paçoca, dominó. É... Olha lá, mexeriquinha tá ali. Tá comendo. Olha a paçoquinha aqui na beirada. Todo mundo comendo, tomando banhinho. É, mexerica, você deu um pá de lá nesses cachorros, né? Deu um pá de lá, saiu correndo, ninguém te pega, né? Aham, eu sou fera radical, mãe. Ninguém me pega, nem o cachorro, entendeu? Só que agora eu tô comendo, é feio falar de boca cheia, entendeu? É mais ou menos isso, né? No, pelo menos é o que os humanos ensinam pros humaninhos, as crianças, entendeu? E não pode falar de boca cheia, mas você tá me desensinando, mãe. Ó, vem aí o Totó, nem vem pegar minha ração, que é ração de gato, tá legal? É, Tó, você já comeu a sua ração, viu? E a Maia tá pegando o restinho aqui, né, Maia? É, mãe, tô aspirando aqui pra deixar a varanda limpa. Mas eu vou limpar só o que tem de ração aqui no chão, tá, mãe? É só isso que eu vou limpar, porque... É desperdício, é um pecado jogar comida fora. E o Tó, ele come e deixa sobrar. Né, seu desperdiçador? Vai lá perturbar o mexerica, vai. Que eu vou limpar aqui. O resto você tem que fazer, mãe. Aí você pega a vassoura e limpa, entendeu? Porque tá uma sujeira. Aí tá cheio de folhinha. Entendeu, mãe? Tô limpando a comidinha, ó. Tô aspirando tudo, ó. Sou aspirador. É a nova marca de aspirador. Aspirador Maia. É, eu sou ótima pra aspirar ração. Sai, Tó. Tô da licença, meu. Tô limpando aqui. Pronto, mãe. Aspirei tudo. Já aspirei, agora vou pegar um bronze. Finalmente saiu um solzinho, né? Vou pegar um bronze aí. Ou então vou... Não, vou fazer xixi. Vai pra lá, mãe. Ai, meu Deus, esses cachorros me deixam constrangidas, viu? Constrangida. Eu tô filmando e eles vão fazer xixi na cara do inscrito, gente. Como é que pode, né, mexerica? Ai, meu Deus do céu. Voltou, Maia. Posso continuar te filmando? Ah, não sei, mãe, não sei se eu quero aparecer, entendeu? Tô com preguicite aguda, sério, tô cansada aqui. É, vê se acha alguma coisa mais interessante, porque a minha belezura vai cansar a visão dos inscritos, entendeu? Sai, Tó, sou eu. Ai, que metido, mãe. Você tá muito dengoso, Tó, você tá muito dengoso. Oh, mãe! Você tá fazendo frango, eu percebi, eu vi, entendeu? É frango mesmo. Tô sentindo cheiro, será que é a ração do mexerica, hein? Tô sentindo cheiro de frango, galera. É sério, a porta tá balançando aí,
tô vistoriando. Aliás, mãe, você tem muita coisa pra arrumar. É, vai arrumar a casa, entendeu? Vai lavar roupa, vai fazer um montão de coisa aí. Sério, entendeu? Que eu vou ficar inspecionando tudo aqui. Ó, galera, seguinte, eu como novo inspetor aqui, entendeu? Porque ninguém consegue dar bronca na tia Mila, mas eu consigo, entendeu? Tô sentindo o cheiro de alguma coisa aqui. E não é frango, não. Não é. Mas é isso aí, galera. Seguinte, bom final de semana pra vocês. Bom início de dezembro pra todo mundo. Vamos preparar as coisas pra festinha de Natal, né? Ver família, essas coisas mega legal. Porque eu sei a importância da família, gente. Eu fui um cachorrinho abandonado, jogado num saco de batata com outros cachorros abandonados, entendeu? Aí a tia Mila e o tio Fábio me adotaram. É, e agora eu tenho família, então este vai ser meu segundo Natal da vida. É, o primeiro eu nem prestei muita atenção, gente, porque eu era muito bebê, eu nem sabia o que era Natal, mas agora eu sei. Natal é a época do ano que a ração do mexerica que tem gosto de frango. É, é a ração do mexerica, mas você não tá fazendo frango, não. É verdade, até a Maia também quer pegar. Maia, essa ração é de gato, não pode, vem cá. Ei, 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 não pode comer, é de gato. Você tem a sua de cachorro. Vou pôr pra lá pra vocês não pegarem. Come, menino. Ó, que é isso, menino? Não pode rosnar, não. Coisa feia. É, pode comer, mexerica. Ai, mãe, não aguento mais esses bichos. Sério, eles são muito travessos, mãe. Fica roubando ração, coisa feia. Coisa feia. Deixa eu comer minha ração em paz aí, Thó. Deixa eu na minha, falei? Bom, é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. De pança, entendeu? E se vier me perturbar, eu vou dar uma patada em você também, Thó. É isso aí, galera. Bom domingo, bom dezembro, bom tudo pra vocês. E até o próximo vídeo, galera. Até mais. Tchau, tchau. Ah, digam pra tia Mila postar vídeo dela tocando ukulele, tá? Ela tá tocando muito legal de bacana. Vocês querem ouvir um trechinho? Fique ligado que a tia Mila vai postar. Beijo, galera. Até o próximo vídeo. Agora eu fui. Tchau, Tora. O close sou eu. Eu sou o O do Borogodó, tá? Beijo.